pessoal, muito boa tarde para você ligado no YouTube do Jornal da Paraíba. Sejam todos muito bem-vindos, tarde ensolarada de terça-feira aqui no estádio Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Você viu todo o trajeto agora, né? Saindo de João Pessoa, passando por Santa Rita, pela PB004, Ponte da Batalha. Nossa equipe está toda aqui em Cruz do Espírito Santo, terra do São Paulo Cristal, para vermos e acompanharmos a segunda partida da decisão do Campeonato Paraibano da segunda divisão. Ao meu lado, o Thiago Loureiro está aqui, vai comentar o jogo. Já eu converso com você, Thiago, porque temos mudanças, e muitas mudanças, principalmente na Queimadense, não é isso mesmo? Exatamente, muita mudança, muita ofensividade. Primeiro, o seu boa tarde e seja bem-vindo. Boa tarde, Caco. Um forte abraço. Um abraço à galera que está acompanhando o YouTube do Jornal da Paraíba. Muito bem. Então você, a partir de agora, faz o seguinte. Pega o link aí do YouTube do Jornal da Paraíba. Olha a sua taça. A taça de campeão paraibano da segunda divisão. Não importa se é primeira, se é segunda, se é terceira. Todo mundo quer uma taça na sua prateleira, com toda certeza. A imagem de dentro do gol. E eu espero narrar muitos gols aí dentro dessas redes daqui a pouquinho, quando a bola rolar aqui em Cruz do Espírito Santo. Vamos fazer o seguinte. Primeiro boa tarde e o primeiro contato com os nossos repórteres hoje à tarde. Hoje temos Max Oliveira, temos Fábio Hermano. Max Oliveira, que está com o mandante, o Serra Branca. Boa tarde, Max. É isso, Caco. Boa tarde para você, para o Thiago, para quem já está conosco nessa transmissão da finalíssima do Paraibano da segunda divisão. Como vocês destacaram aí, se a Queimadense tem muitas mudanças, do lado do Serra Branca, a máxima é: time que está vencendo não se mexe, né? E a missão é administrar um pouco esse favoritismo, né? Já que a equipe tem essa vantagem de poder perder por até um gol de diferença, que ainda assim fica com o título. Além disso, tem um retrospecto positivo contra o adversário de hoje, né? Em 3 jogos, o time venceu 2 e empatou 1. Para completar, o Serra Branca conta com a boa fase do meio-campista Davi Ceará, marcou 3 gols nos últimos 3 jogos, claro, está escalado no time do Marcelinho Paraíba, que daqui a pouco está pintando aqui no gramado do Carneirão, Caco. E do lado da Queimadense, Fábio Hermano traz as informações. Como eu disse, muitas mudanças, né, Fabinho? Boa tarde, bom trabalho. É isso, Caco. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo ligado no Jornal da Paraíba. A Queimadense, que hoje precisa reverter uma desvantagem de 2 gols, né? Perdeu por 2-0 no jogo de ida. E por isso o técnico Hélio Cabral mexeu muito na equipe, principalmente no sistema ofensivo, né? Uma alteração é na zaga: saiu o Vinícius para a entrada do Misael, um zagueiro por outro. Mas aí ele tirou 2 meias, né? O Marlon e o Emanuel, para colocar 2 atacantes, né? O Juan e o Binho. O Binho também joga como meia. Então a gente vai ficar aí no aguardo do jogo começar para ver se o Binho vai ser meia ou se também vai ser atacante. A equipe da Queimadense, que vem vivendo uma seca de gols, né? Nos últimos 3 jogos passou em branco, não balançou as redes. E se a gente pegar um recorte maior de 6 jogos, só marcou um gol, que foi nas quartas de final contra a Perilima. Conseguiu o acesso depois de 2-0, né, empatando com a Picuiense, conseguiu o acesso nos pênaltis e precisa marcar hoje pelo menos 2 gols se quiser levar a decisão para os pênaltis. Obrigado, Fabinho, aí pelas informações. Então, Fabinho com a Queimadense, o Fábio Hermano, né, o Serra Branca, quem acompanha é o Max Oliveira, do meu lado, como eu disse, o Thiago Loureiro, que já se apresentou, já deu boa tarde. E aí? Agora é decisão, né? Partida final, os últimos 90 minutos dessa segunda divisão. Thiago Loureiro, boa tarde mais uma vez para você. Valeu, Caco, um abraço, boa tarde. Pois é, final, Serra Branca chega favoritíssimo, ganhou o primeiro jogo, tem melhor equipe, é uma equipe mais técnica. Eu vejo um jogo hoje muito da Queimadense tentar buscar o ataque no começo da partida. A escalação já mostra isso, uma equipe muito ofensiva contra um time que vai brigar mais no meio de campo, que é a equipe do Serra Branca, esperar os erros do adversário para tentar contra-atacar. Agora tem um detalhe: aqui no Carneirão é diferente de jogar no estádio Toca do Papão. O campo aqui é mais reduzido, a bola quica mais, é um jogo muito de lá e cá, parece aquele ping-pong. Então vamos ver como é que as equipes se sobressaem no jogo aéreo, principalmente. Muito bem, a gente está vendo aí o time da Queimadense já ali na beira do gramado esperando para entrar e aguardando o Serra Branca, que está chegando agora para o nosso protocolo inicial, né? Vamos ter o protocolo inicial da partida, da grande decisão da segunda divisão de 2022, né? Temos aí, daqui a pouquinho, o árbitro que hoje acompanha é o Douglas Magno de Melo. Tá ali aguardando exatamente as duas equipes, tudo direitinho, para ter aquele protocolo inicial.
a Queimadense já entrou, os jogadores da segunda divisão, perdão, as reservas da Queimadense já estão no banco de reservas ali esperando, e o Serra Branca está vindo agora para ocupar o banco, né? Pessoal das reservas ali do Marcelinho Paraíba. Aguardando mais alguns detalhes, estamos aí a 8 minutos do horário previsto para o início da partida. Tivemos então 50 jogos na Toca do Papão, um jogo no Arruda, que foi exatamente a semifinal entre Serra Branca e Confiança. E agora temos esse jogo decisivo aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. De 52 jogos, 52 partidas, 50 na Toca do Papão. Não vamos ter a Toca do Papão hoje, Thiago? Pois é, uma surpresa, né? Caiu de paraquedas na competição Carneirão, mas eu tive uma surpresa boa ao chegar aqui. Tá de roupagem nova, tá diferente, verdade. Verde e branco, bem pintado, bem cuidado. Gostei do que vi hoje aqui no Carneirão. Não tá, será que o São Paulo Cristal vai mudar de cor? Vai ser verde e branco, alviverde? Ou talvez vai mudar o local de mando de campo. Né? Será isso? É. Vamos aguardar, né? A primeira divisão de 2023, para ver o que acontece. Está vindo aí o time de arbitragem e também o elenco de cada uma das equipes para o protocolo inicial da partida, então, de 2022. Temos, então, a chegada aí das delegações e já teremos a execução do hino nacional brasileiro, também o hino da Paraíba. É o protocolo oficial de todas as partidas no Campeonato Paraibano, seja da primeira divisão, seja da segunda divisão, não é isso? Daqui a pouquinho passamos as escalações, daqui a pouquinho passamos também o time de arbitragem que vai comandar o espetáculo desta tarde aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Vamos ter então a execução do hino nacional brasileiro. Hinos da Paraíba e também hino nacional. E agora vamos às escalações. Temos aí, ó, Serra Branca e Queimadense, estádio Carteirão. É a decisão da segunda divisão do Campeonato Paraibano. Hoje sem público, tá? Daqui a pouquinho a gente explica essa situação de não termos público aqui. Primeiro que eu acho que o pessoal não tem a torcida aqui na cidade de Cruz do Espírito Santo.
mas Sapé é pertinho daqui, né? Às vezes o pessoal quer curtir também. Então daqui a pouquinho a gente explica direitinho, enquanto você já vai vendo a escalação do Serra Branca, que vem para esse jogo com o Vitor Eduardo número 12, o Gustavo 2, o Marcelo Duarte 3 e o Jairo número 4, o Tauan número 6 na lateral esquerda. No meio campo tem o Carlão, o capitão, o número 5, o Alisson com a 8, o Davi Ceará com a 10, o Caio Henrique com a 7 e ainda Everton e Juan Patrick. O Everton com a 11, o Juan Patrick com a 9. Esse é o time do técnico Marcelinho Paraíba. Vamos à equipe da Queimadense, time do técnico Hélio Cabral, que vem com o Wallace número 1, o Tarles número 2, Duarte 20, Misael 4 e o Jadson número 6. O Bernardo, meio campo, vem com a número 5, Rafael Biapino, que não vem com a 10 hoje, né? Vai jogar com a número 7, Cláudio com a 19, Binho com a 10, Robinho com a 11 e Juan com a camisa número 9. Vamos ter dois Juans com a 9 hoje. Juan Patrick no Serra Branca e o Juan na Queimadense. E aí você está vendo o time da arbitragem, né? O Douglas Magno é quem comanda o espetáculo nesta tarde, auxiliado pelo Rafael Guedes e a Flávia Renali. E temos como quarto árbitro o Guilherme Fonseca. Também ali você já viu a taça de campeão. Caco. E eu creio que é a taça de vice-campeão, alguma coisa assim. Daqui a pouquinho os meninos vão informar pra gente. Max Oliveira já chama e informa pra gente. Exato, a taça de campeão, do vice-campeão, também as medalhas ali. Todo mundo quer botar essa medalha e levantar o título, aparecer na foto, né, Marcelinho? Você que conquistou muito dentro dos campos, dos gramados, agora com essa missão fora de campo, podendo levantar seu primeiro título. O objetivo principal foi conquistado e agora com relação ao título. A vantagem importante no primeiro jogo, diante dessa vantagem, como deve ser o comportamento da equipe para conseguir o título hoje, Marcelinho? Boa tarde. O comportamento tem que ser o mesmo, né? A gente tem desde o início da competição. Sabemos que é um jogo diferente, é um jogo de decisão, né? Onde a gente, no primeiro tempo desse jogo de 180 minutos, saímos na frente com 2-0. E agora vamos para o segundo tempo, mais 90 minutos, né? E se Deus quiser, nos consagrar campeão, meu primeiro título, né? Essa oportunidade de conquistar o primeiro título de campeão como treinador, isso para a minha carreira vai ser maravilhoso. Ok, obrigado. Bom jogo aí, o técnico Marcelinho Paraíba. Caco, volto contigo. Muito bem, Marcelinho Paraíba falando. Vamos ver se o Hélio Cabral já está pronto para falar. Está, Fabinho, irmão? Está por aqui, Caco, técnico da Queimadense. Hélio, boa tarde. Muitas mudanças, né? Muitas mudanças no jogo de hoje, principalmente ali no setor ofensivo. Qual a estratégia? Uma Queimadense que já vinha jogando com 3 atacantes, agora são quantos? São 4? São 5? Estamos entrando com, de ofício, 4 atacantes de ofício. Tá ali, né? É que a gente precisa, né? Reverter isso para cá. Né? Já estão perdendo 2-0. Mas temos aí 90 minutos, né? O bom é que, apesar da derrota no jogo passado, fizemos uma boa partida, no meu ver, né? Tivemos posse de bola, E durante a semana, né? Esses dias que tivemos aí, trabalhando em cima do defeito, das falhas que tivemos. E vamos tentar fazer o melhor agora e conseguir o reverter para cá, que é difícil, mas não é impossível. E vamos ser campeão, se Deus quiser. Tá certo, valeu aí, técnico Hélio Cabral da Queimadense. Caco. Obrigado, Fábio Hermano. Então, conversando com o técnico Hélio Cabral, Thiago Loureiro, 4 atacantes de ofício no time da Queimadense que precisa do resultado nessa tarde. Pois é, uma equipe que vai precisar se atirar, vai precisar agredir logo no começo da partida, mas é aquela coisa, Caco, não adianta você ter muitos atacantes se a bola não chega com qualidade nos pés dos caras. O campo aqui em Cruz do Espírito Santo favorece muito o jogo aéreo. Então vamos ver se esses atacantes, principalmente os centroavantes, os jogadores que jogam ali mais ofensivos, como o Cláudio e também o próprio Juan, se eles vão conseguir ser esses homens de força lá na frente. Do outro lado, o Marcelinho mantém a mesma equipe, a equipe que já vinha atuando e que inclusive venceu o jogo passado. Será que essa formação com o Rafael Biapino com a camisa 7, talvez um pouco mais atrás, sendo esse garçom fornecendo as bolas para esses atacantes todos lá na frente na Queimadense? Certamente vai ser ele que vai fazer essa função. O Ibiapino, que na minha opinião, deixou a desejar nesses últimos jogos. Muito apagado, jogando mais ofensivo, mais na frente. Vamos ver agora, jogando ali como um meia, se ele vai contribuir mais. Muito bem, estamos por conta do senhor Douglas Magno de Melo, árbitro da partida, que está já com os árbitros, aliás, os jogadores todos posicionados aí no gramado. A gente está vendo o Wallace aí na sua trave, fazendo aquela oração. Do outro lado também o Vitor Eduardo, goleiro do Serra Branca, no seu momento de fé, antes do apito inicial. Vamos ter 1 minuto de silêncio antes da bola rolar aqui no Carneirão.
Apita Douglas Magno de Melo. Está valendo a final do Campeonato Paraibano da segunda divisão entre Serra Branca e Queimadense. Os últimos 90 minutos, o Serra Branca está no placar agregado com 2-0. Pode até perder por um gol de diferença, que ainda assim levanta a taça de campeão. E para Queimadense, é tudo ou nada. Ir para frente, tentar reverter esse placar e, quem sabe, conquistar o título pela segunda vez. A Queimadense, que já conquistou um título da segunda divisão em 2007, não é isso? Então vamos ter aí Queimadense tentando o bicampeonato da segunda divisão e o Serra Branca, que vem tentando o primeiro título do clube, tentando o primeiro título do seu técnico Marcelinho Paraíba. Primeiros movimentos aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Já tivemos um lateral ali pertencente à Queimadense, que vem jogando agora pelo lado direito. Vem com o Tarles. Robinho recebe, faz a jogada lá na frente. Quem chega é o Cláudio. Consegue roubar o Serra Branca, aperta a marcação. Queimadense se livrou da falta. O Everton jogou lá na frente para ver quem aparece. É exatamente o Caio Henrique. Aperta a marcação em cima dele. Davi Ceará estava por ali, ele passou lotado por todo mundo, mas acabou tendo a bola roubada. Chegou antes ali o Tauan, mas a Queimadense se recuperou. Está saindo ali o Vitor Eduardo para fazer a defesa, fica com ela, tranquilizar a defesa do Serra Branca e sair jogando. Primeiros movimentos, primeiro minuto, já passamos dele, né? Aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Local escolhido aí pela Federação Paraibana de Futebol para o jogo da volta da final da segunda divisão de 2022. Só lembrando, né? No primeiro jogo, semana passada, nós tivemos 2-0 para o Serra Branca. Gol do Davi Ceará, gol do Juan Patrick. E a Queimadense não conseguiu se impor. Aliás, o Vitor Eduardo, goleiro do Serra Branca, pouquíssimo trabalhou na partida passada lá na Toca do Papão, em Sapé. Vamos ver o que vai acontecer. Disposição, pelo jeito, Hélio Cabral tem, porque colocou 4 atacantes no jogo de hoje, precisa do resultado e vai para a área. Lá vem a Queimadense. Explodiu ali na defesa, conseguiu o cruzamento, mas não chegou. O Robinho cortou. A galera da zaga ali do Serra Branca. Chutão pra frente. Balão pra lá, balão pra cá. Ela cai nas mãos do Vitor Eduardo. Tranquiliza o camisa 12. Sai jogando ali pelo lado direito. Serra Branca. Jogou pra frente ali o Marcelo. Recuperou o Tarles. A bola chega no Robinho. Tauan vai para cima dele, consegue roubar. Pediu a falta o Robinho. Mandou seguir o Douglas Magno. Chutão para onde o nariz estava apontando ali do Marcelo Duarte. O lateral é do Serra Branca. Primeiros minutos de jogo aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Gustavo cobrou o lateral. Pediu falta mais uma vez ali o time da Queimadense. Mandou seguir o Douglas Magno. Árbitro da partida, Robinho, roubou dele. Vem pro ataque. Agora sim. Chegou ali com o pé de ferro para cima do camisa 11 da Queimadense. O Douglas Magno não teve dúvida, marcou falta. Vem a Queimadense aqui pelo lado direito com o Tarles. Voltou ali com o Misael. Olhou para um lado, olhou para o outro, voltou para o Tarles. Davi Ceará chegou na marcação em cima dele, o Tarles jogou lá na frente. Antes do Cláudio. Recupera o Serra Branca. Vem pelo lado direito do ataque com o Gustavo. Recebeu a falta, o juiz deu. Quem estava ali era o Everton. Douglas Magno já pediu ali para o pessoal ter calma. Devagar ali ao mostrar as travas da chuteira ali pro Everton, que ficou no chão, mas já se levantou. Tem falta do lado direito do ataque. É o time do Serra Branca preocupado, o goleiro Wallace. Cobrança feita ali para o lado.
A bola volta com o Gustavo. Jogou na área, rasteiro. Facilitou o corte da defesa da Queimadense. Opa, tá sobrando! Pra cima do Wallace, Serra Branca. Ainda no ataque, Davi Ceará. Teve trombada e tudo mais ali do Tarles com o Rafael Biapino. E agora sofreu falta o Tarles. Caco. Que bobeira ali da defesa da Queimadense. Antes do Max, vou ver aqui essa repetição, Max. Quase o Serra Branca consegue. Veja bem na repetição. Ia chegando exatamente o Everton. O Wallace se antecipou e salvou ali o time da Queimadense. Serra Branca por pouco aí não abriu o placar. Aos 5 minutos de jogo aqui neste primeiro tempo no Carneirão. Já já eu te chamo, Max. Davi Ceará. Serra Branca joga aqui pela esquerda com o Juan Patrick. Recebeu. Tentou lá na frente com o Everton. E aí teve falta. E aí vai ter cartão amarelo, né? Já já a gente informa pra quem, enquanto o Max informa também pra gente. Fala, Max. É, o cartão é para o Juan Patrick por essa falta agora. Anteriormente, aquele ataque do Serra Branca deixou o Marcelinho animado. Ele que, de fato, quer a equipe com essa postura mais ofensiva. E o ataque tem sido, de fato, o ponto alto dessa equipe, né? Que marcou 30 gols na competição, sendo que 15 foram marcados só nessa reta final. Quarta de finais, semifinal e o primeiro jogo da decisão. É, o curioso que no jogo passado, né, lá em Sapé, na Toca do Papão, não tivemos um cartão amarelo sequer. O jogo transcorreu durante os 90 minutos e acréscimos sem cartão amarelo dado lá pelo árbitro e o Thiago Ramos. E hoje já temos aí com 6 minutos o primeiro amarelado, Juan Patrick. E tem escanteio ali para o Rafael Biapino cobrar a Queimadense. Escanteio do lado direito do ataque do Tricolor. A bola viaja para dentro da área. A sobra ainda é da Queimadense. Limpou o chute. Vou nem comentar. É só tiro de meta. Thiago Loureiro. Primeiros 6 minutos, 7 minutos agora. É, tivemos o primeiro cartão amarelo. Um jogo mais truncado ali no meio campo. E uma oportunidade ali do Serra Branca. Pois é, Caco. O cartão amarelo no Juan Patrick foi acertado, né? Ele foi imprudente. Não teve nem a intenção, mas acabou indo com a perna muito alta e atingiu o jogador da Queimadense. Um jogo em que a Queimadense tentou começar pressionando, mas não conseguiu. A gente percebe que o Serra Branca é mais organizado, tenta colocar mais a bola no chão e por pouco não abriu o placar. Num kick ali, que acabou enganando o zagueiro da equipe da Queimadense. Se não fosse o Wallace, tivesse saído do gol, o Serra Branca provavelmente tinha aberto o placar. Chegamos aos 8 minutos, segue 0-0 no placar aqui do Carneirão em Cruz do Espírito Santo para Serra Branca e Queimadense. Caco. É a decisão da segunda divisão. Fábio Hermano. É, pelo lado da Queimadense, né, o Hélio Cabral pedindo muita calma para os seus jogadores, né, que estão se afobando em alguns lances aí. Ele pede calma aí para a equipe conseguir abrir o placar. Queimadense que precisa fazer 2 gols hoje e conseguiu fazer 2 gols de diferença em 4 jogos, mas todos na primeira fase contra equipes que eram bem mais fracas do que a equipe do Serra Branca. É isso, hoje é decisão, né? Hoje é final, hoje vale taça. É mais complicado. Nos 90 minutos lá na Toca do Papão, não conseguiu marcar, não conseguiu diminuir esse placar, que por enquanto no agregado está 2-0 para o Serra Branca. Vai apertando na marcação ali a Queimadense do lado esquerdo do ataque. Jogou para o meio, Davi Ceará saiu ali de cabeça, atrasando de longe para o Vitor Eduardo. E está aí o técnico Hélio Cabral, orientando o seu time. Aperta a marcação, o time da Queimadense, Carlão pelo meio. Acabou perdendo. E falta em cima do Robinho. Falta em cima do Robinho, não teve dúvida ali o árbitro Douglas Magno. Fica na bronca o Marcelinho Paraíba. Ô, Caco. Com a sua zaga, fala, Thiago. A tendência é que o jogo seja mais faltoso do que o jogo passado. Já está sendo. Pelas características do gramado mesmo aqui do Carneirão. Porque a bola fica muito viva. A gente viu um lance ali de imprudência do jogador Juan Patrick, do Serra Branca. Mas foi, assim, ocasional. E lances como esses vão acontecer porque os jogadores não estão acostumados a jogar o campeonato todo em Sapé e agora jogam aqui. E esses lances vão acabar acontecendo e faltas ocasionais vão ocorrer. Muito bem, temos o Jadson e tem ali o Rafael Biapino na bola para ver quem
Vai mandar Jadson direto pro gol, direto por cima. Passou longe ali, né? O Vitor só acompanhou uma grande oportunidade que teve ali a Queimadense. Mas acabou indo direto pela linha de fundo. É só tiro de meta já cobrado pelo goleiro, camisa 12, o Vitor Eduardo. Vai saindo o Serra Branca pelo lado direito. Joga pra frente. Chegou o Juan Patrick ali, deu de cabeça. Acabou dando de graça ali pro time da Queimadense, que retoma a posse de bola. E já tá ali no campo de ataque. Rafael Biapino fez a triangulação, tentou receber de volta. Davi Ceará chegou ali, atrasou. Com tranquilidade ali saiu o Marcelo pelo lado direito. Jogou com o Jairo. Recebe o Carlão do meio campo, capitão número 5. Abertura para o Gustavo do lado direito. Não conseguiu evitar a saída. O lateral pertence à Queimadense. Detalhe aí para assistente, né? Número 2, a Flávia Renali, trabalhando hoje aqui junto com o Magno, o Douglas Magno, e o primeiro assistente, que é o Rafael Guedes. Sai lá de trás, sai do perigo ali a Queimadense. Marcelo deu do jeito que deu, acabou retornando ali a posse de bola. Rafael Biapino pelo meio. Fez um bom drible, tentou lançar, a bola foi desviada ali no meio, retomou ali o Serra Branca. E no perde ganha, Queimadense chega de novo. O jogador do Serra Branca caído no meio campo. Douglas Magno, árbitro da partida, mandou seguir. Queimadense trabalha com o Misael. Recuou para o Wallace. Vira do outro lado com o Marcelo Duarte. Aperta a marcação. O Juan Patrick chega ali em cima do Wallace. E é obrigado a dar um chutão para ver o que acontece. De goleiro para goleiro. Teve que se antecipar ali o Vitor Eduardo para evitar a chegada da Queimadense no ataque. Gustavo faz o lançamento na frente. Triangulação. Marcação pesada do time da Queimadense. Acaba recuperando. Olha só onde está o Cláudio, né? Número 19, atacante. Está ali ajudando a defesa da Queimadense. Tarles. Robinho foi puxado, tem falta. O árbitro deu. Tarles veio, já cobrou. Rafael Biapino tem pressa. O time da Queimadense está perdendo por 2-0 no placar agregado. É a decisão da segunda divisão do Campeonato Paraibano de 2022. 2-0 para o Serra Branca, como eu disse no agregado. 2-0 conquistados, né? Esse placar, conquistado esse placar lá no jogo da semana passada em Sapé, na Toca do Papão. Lateral que pertence ao Serra Branca. Tentativa de jogada aqui com o Juan Patrick. Acaba invertendo aqui o lateral. O Tarles já está ali para cobrar. Mandou lá para frente. Chegou ali o Juan. A bola passou por ele e acabou chegando às mãos do Vitor Eduardo. Não teve opção de sair mais perto ali o Vitor. Acabou dando um chutão, mas mesmo assim deu certo na recuperação com o time do Serra Branca. Tentou mandar de longe, melhor para o Wallace. Mais uma vez aqui, ó, colocada a bola em jogo pelo Wallace. Recupera a posse Serra Branca. Davi Ceará recebe aqui pelo lado esquerdo, não teve domínio, ela vai saindo pela lateral. Lateral que vai pertencer a Queimadense, que já cobrou, né, com o Tarles. Davi Ceará chega ali na marcação. Junto com ele o Alisson. Caiu ali o Tarles. Muita briga, muita marcação, muita briga pela bola. Muita entrega. E aí, como já falou o Thiago Loureiro, muitas faltas também, né? E acaba que a qualidade técnica fica em segundo plano. O importante é marcar, é roubar essa bola e ter a posse. Davi Ceará recebeu um tocaço ali do Cláudio. O árbitro mandou seguir. E aí, ó. Ih, rapaz. Vermelho direto pro Davi Ceará.
Ele recebeu um tocaço do Cláudio ali. Simplesmente fez uma reclamação para cima do árbitro Douglas Magno de Melo, o Davi Ceará, o principal jogador do Serra Branca. A gente não sabe o que foi que ele disse ali, que irritou o árbitro, que mandou um vermelho direto para o camisa 10 do Serra Branca, Max Oliveira. É isso, e é como você observou, ele fez uma reclamação ao árbitro da partida, Douglas Magno. Não posso nem reproduzir aqui o que ele falou, né? Ele ficou chateado com uma possível falta, né? Que ele não teria sido anotada pelo árbitro. Aí xingou, né? Chamou um palavrão realmente difícil aqui de reproduzir. O árbitro estava em cima, não admitiu. E aí expulsou esse jogador que tem sido decisivo na campanha do Serra Branca, né? Marcou gols nas quartas de finais, nas semifinais e também no primeiro jogo da decisão. E ele está ali meio que difícil de controlar, né? Bastante irritado ainda, tentando falar ali com o Douglas Magno, mas... vai para o chuveiro esse jogador importante da equipe do Serra Branca. 15 minutos de jogo e fica com 10 o Serra Branca. Sai o seu camisa 10, principal jogador, fez gol na partida de ida lá em Sapé. O primeiro gol do Serra Branca. E aí, Thiago Oliveira, primeiro, foi falta do Cláudio em cima do Davi Ceará? Eu achei falta, mas nada justifica a reclamação. Mandou o juiz tomar um suco de caju e jogar baralho, e aí o juiz não quis saber de brincadeira e mandou para fora. Direto com vermelho, né? Direto com vermelho. E uma perda considerável por demais. Além de ser um homem a menos, é o principal jogador da equipe que está sendo retirado de campo. Então... é isso. Fica com 10 o Serra Branca. Vai ter que remar esse primeiro tempo inteiro e mais uns 45 minutos da segunda etapa e acréscimos aqui do Douglas Magno para segurar o placar agregado que está em 2-0 para o Serra Branca. Perde um dos seus principais jogadores, o camisa 10, o articulador de jogada, o homem que faz gols e fez gols nas últimas partidas, né? Em todas as partidas dessa fase de mata-mata do Serra Branca, o Davi Ceará. O que vai fazer aí? O que faria o Marcelinho Paraíba para a sequência da partida? Já já o Thiago Loureiro responde pra gente. E o que fazer aí? O Hélio Cabral, que agora tem a vantagem de um a mais. Às vezes o time com um a menos até joga melhor, é ou não é? Caco, a questão agora é a seguinte. Até o próprio campo aqui do Carneirão acaba colaborando para que o Marcelinho feche mais a equipe dele. Consiga deixar o time fechadinho, porque dificulta as ações ofensivas de qualquer adversário. Agora a Queimadense, ela precisa abrir o jogo, precisa fazer com que o time do Serra Branca saia de trás. E aí tem que jogar pelos lados do campo. E a gente viu aí muita reclamação por parte do time do Serra Branca, que teve uma falta do Cláudio, né? E o Cláudio que foi o pivô aí dessa expulsão do Davi Ceará. O pessoal reclamou porque não sobrou amarelo pro Cláudio, não era talvez... falta para amarelo, mas o pessoal do Serra Branca ficou na bronca. Já está querendo deixar aí o Queimadense também com 10 para ficar em igualdade aí no número de jogadores dentro do campo nessa decisão da segunda divisão. Tem mais falta ali. Caco. Vem substituição aí, né, Max? É isso, o meio campista, o Iago Leite, já sendo preparado aqui para entrar na equipe. É um jogador de meio de campo, mas com características mais defensivas. Aguardando aqui a confirmação de quem sai para a entrada do Iago Leite, que é um jogador que tem entrado bastante na equipe do Marcelinho, né? Praticamente esses jogos aí das semifinais, entrou, também entrou na final, e agora já pronto aqui para entrar, a gente aguarda aqui a confirmação de quem vai sair, Marcelinho tentando aí recompor a equipe depois da saída do Davi Ceará. É isso que falou, acabou de falar o Thiago, né? O Carneirão aqui facilita a vida de quem quer se defender mais do que atacar. Caco. Fala, Max. Aí vai sair o Carlão, né? Que é um jogador também ali de meio de campo, um volante. Saindo, a gente depois vai apurar se sentiu alguma coisa, mas aí a primeira mexida é do Marcelinho. Acho que mais pela velocidade. Pelo que a gente acompanhou o jogo, a primeira partida da final lá em Sapé, o Carlão é um jogador mais pesado, né? Um jogador de marcação mais fixo, mais pesado. E talvez o Iago Leite possa se movimentar melhor nesse meio campo, não é isso, Thiago? É, ele tem uma saída de bola melhor. Embora também possa fazer a função de zagueiro. Um volante que também pode jogar de zagueiro, mas que tem uma saída de bola melhor. Talvez visando um contra-ataque, que é o forte dessa equipe do Serra Branca, é que o Marcelinho optou por trazer o Iago Leite a campo no lugar do Carlão. É, só lembrando que o Serra Branca, mesmo perdendo o Davi Ceará, ainda tem uma turma que... costuma infernizar as defesas adversárias, né? Tem o Everton, tem o Juan Patrick, tem o Caio Henrique.
Juan Patrick, inclusive, que fez gol na partida de ida lá em Sapé. Fez o segundo gol. Só que o Juan Patrick já está também amarelado, né? Então tem que ter cuidado aí, que o Douglas Magno está soltando o cartão aí. Já tivemos um amarelo e um vermelho nessa partida. E lá vem o cruzamento para dentro da área, fechando ali a Queimadense. Ia fechando ali o Juan, camisa 9, no cruzamento da direita. A bola assustou a defesa, mas não assustou ali o Vitor Eduardo. É só tiro de meta para o Serra Branca, que já fez a cobrança. Lançamento para frente, do jeito que dá. Afastou dali o Marcelo Duarte. No perde e ganha, fica com ela o Rafael Biapino. Tem ali no meio o Bernardo. O Bernardo passou aqui para o Tarles. Abriu para o Robinho. Recebe a marcação, volta no Tarles. Chegou ali o Misael. Faz abertura com o Marcelo Duarte. Lançamento lá na frente, tem um homem a mais aí, a Queimadense. Você vê que se atreve mais no ataque o time de Queimadas. Chegou no ataque, foi travado ali, a bola quase chega no Robinho. Manda do jeito que dá ali o Marcelo. Afasta o perigo. Queimadense com um a mais. Precisa do resultado e vai para cima. Rafael Biapino passou por um, recebeu o toque. O árbitro disse que não foi nada. Agora sim teve falta. Vem cartão amarelo. Cartão amarelo para o camisa 5 da Queimadense, o Bernardo. Recebe o cartão amarelo em cima com falta ali. Poderia ser um ataque perigoso. É o Juan Patrick que está ali no chão. Quando chegamos ali a 22 minutos. Rafael Biapino vai lá, dá aquela força para o camisa 9 do Serra Branca, que já está de pé. E o Tauan deixou a cobrança para o Marcelo. Marcelo fez sinal ali que vai jogar lá dentro da área. É isso, Marcelo? Vamos ver. É isso mesmo. Vai jogar lá, vai dar aquela chuveirada. A bola chegou lá, afasta a defesa. Chega no Rafael Biapino. Tenta fazer o lançamento lá pela esquerda. Para a chegada da Queimadense. Joga no meio. Tarles. Limpou um chute de longe. A bola está viva dentro da área. Vai escapando. Tira dali, recupera a Queimadense. Pressão do time de Queimadas para cima do Serra Branca aqui. Em cima da área do Vitor Eduardo. Alivia ali pela esquerda o time de Queimadas. Vem pelo meio, é travado o chute. O Tarles aqui na direita, vai, e tem falta. E aí é falta frontal. Toda bola vai dar falta pros caras. Falta em cima do Jadson ali, frontal. A meta do Vitor Eduardo. Fala, Thiago. A sensação que eu tenho é que a gente não vai ficar em apenas um jogador expulso, viu? Talvez tenhamos mais expulsões. O jogo tá bem pegado. Falta em cima do Bernardo, na verdade, ali. Merecia amarelo nesse lance aí. Só não consegui identificar ali quem fez a falta, né? A falta em cima do camisa 5 da Queimadense. Tá ali o Cláudio, tá ajeitando. O Jadson tá por ali. Rafael Biapino deixou pra turma ali. Tem o Juan também. Chega ali o Bernardo, tem uma verdadeira conferência para ver quem vai cobrar essa falta. É falta perigosa ali para a meta do Vitor Eduardo. Chute! Gol! Da Queimadense! Cláudio, camisa 19, na cobrança de falta frontal, a meta do goleiro Vitor Eduardo. A bola passou pela barreira e foi morrer no fundo das redes do camisa 12 do Serra Branca. Ainda deu aquela quicada na frente do Vitor Eduardo ali, enganando o goleiro do Serra Branca. Tá aí a cobrança. Bateu na frente ali do Vitor Eduardo, foi morrer no fundo das redes. Agora Serra Branca 0,
Queimadense 1 aos 25 minutos desse primeiro tempo, quando temos a parada técnica para hidratação. E aí o Thiago Loureiro tem a oportunidade de falar, Thiago. Bela cobrança de falta de Cláudio, uma boa batida, a bola acabou quicando ali na frente do goleiro, abrindo o placar para a equipe da Queimadense, que agora fica vivíssima no confronto, né? Porque faz 1 a 0, tem muito jogo pela frente, tem um jogador a mais. Visivelmente o Serra Branca sentiu a expulsão do Davi Ceará, porque além de ter perdido um homem, perdeu seu principal jogador. E aí a situação para o Marcelinho Paraíba vai ficando mais complicada, porque agora a Queimadense vai partir para cima, tá com a moral elevada, vai tentar buscar o segundo gol. E aí, Caco, se faz 2-0, meu irmão, imagina como é que vai ser esse jogo até o final. Lembrando que no agregado tá 2-1 para o Serra Branca. É isso, por enquanto, Caco, ainda tá dando Serra Branca campeão da segunda divisão. Fábio, hermano. É, e o Cláudio chegou ao 7º gol dele nessa segunda divisão, alcançando a vice-artilharia da competição, né? Agora empatado com o Maranhão, da Desportiva Guarabira, que também tem 7 gols. O artilheiro aí disparado, né? Aí não tem como alcançar, é o Isaías do Confiança de Sapé, com 16 gols. A equipe da Queimadense que acabou com a seca de gols, né? Há 3 jogos não marcava. O último gol foi nas quartas de final contra Perilima, inclusive marcado pelo próprio Cláudio, e ele volta a balançar as redes. É isso, tá aí a repetição do gol pra você, cobrança de falta. E aí, teve falha na barreira aí, Thiago? Acho que... A barreira deu uma vacilada, deu uma colaborada, abriu, né? E aí a bola já chega quente na frente do goleiro, bate num campo que é irregular, ela quica e acaba atrapalhando a vida do goleirão do Serra Branca, o Vitor Eduardo. Caco? Fala, Fábio. E aproveitou para mexer, viu, a Queimadense, saiu camisa número 5, Bernardo, que estava inclusive com o cartão amarelo, entrou camisa número 18, o Emanuel, que é meia. Tá aí então, já fez mudança o Hélio Cabral no seu time, entrou o Emanuel camisa 18, o Bernardo estava amarelado, né, já aproveitou para... Caco. Facilitar ali para evitar aqui aquela expulsão que o Thiago comentou aqui anteriormente. O Max chamou, né, Max? É, pra trazer a informação do Marcelinho, né? Ele aproveitou essa parada técnica pra subir o tom ali com os jogadores. Vai, depois eu completo. É isso, porque lá vem o Emanuel. Faz a abertura pela esquerda com o Juan. Voltou pra ele. Olha o chute de longe, a sobra. Bola perigosa dentro da área. Vitor Eduardo saiu pra ficar com ela. Passamos dos 27 minutos, chegando aí aos 28, o Max Oliveira completa aí tua informação, Max. E aí, palavras de Marcelinho, se quiser ser campeão, tem que se superar, claro, aí atribuindo a questão de a equipe estar com um jogador a menos, né? Verdade, Marcelinho sabe muito bem, tem experiência de dentro do gramado, e essa conversa, acho que essa hidratação aí ajudou um pouco o Marcelinho para dar essa orientação, porque às vezes... com a bola rolando é difícil, né, Thiago? Pois é, essa parada técnica ajuda demais os treinadores a poder conversar com mais tranquilidade com os seus jogadores. E é como bem você falou, o Bernardo já estava amarelado na Queimadense, entrou o Emanuel, um volante por outro, o Hélio mantém o mesmo esquema tático, mas aí poupa um jogador que já estava amarelado. E lá vem o Serra Branca, dentro da área, a bola tá viva, vai chegando, gol! Serra Branca! Iago Leite, camisa 15! Ele que entrou logo após a expulsão do Davi Ceará. Marcelinho Paraíba colocou o jogador para recompor ali o seu sistema defensivo, mas chegou lá na frente, perna esquerda na bola, chutou por baixo do Wallace, que acabou aceitando o chute do camisa 15. E quem empata a partida aqui no Carneirão. Chegando aos 29 minutos agora no placar, Serra Branca 1, Queimadense também 1. Volta a ter vantagem ainda maior no placar, o Serra Branca. 1-1 no placar agora nesse primeiro tempo, Thiago Loureiro. Golaço, Iago Leite é aquele jogador que eu falei, que ele joga atrás, mas sabe sair com a bola, né? Um jogador que chega bem lá na frente. E construiu toda a jogada, passou a bola para o Everton devolveu, bonito passe,
E aí, para completar a jogada, teve a colaboração do Wallace, que tomou o piruzaço. A bola passou ali por baixo do Wallace, né? Max Oliveira, temos o Rafael Biapino na cobrança de falta. Vamos ver essa falta primeiro, Max? Ver o que acontece ali no pagode do Vitor Eduardo. Rafael Biapino, vem cobrança de falta. A bola vai chuveirar para dentro da área do Serra Branca. Vamos ver o que acontece lá no segundo pau. Afasta a defesa, vai ter sobra. O chute de longe. Tá vivo ainda dentro da área. Teve a cabeçada ali para tirar. O Vitor Eduardo, vou te contar, ele só saiu na foto sem a bola, porque a defesa ainda cortou ali no meio. Ficou perigoso ali pro goleirão. Já tem informação com o Max Oliveira, porque a Queimadense está no ataque. Já teve falta, agora tem escanteio. A bola viaja para dentro da área. Sai o Vitor Eduardo. Tá vivo o Robinho no travessão. Ela volta. A briga ali pela bola dentro da área do Serra Branca. Consegue afastar o perigo ali a defesa do time de branco, do Carcará da Serra. Quantas emoções aí em apenas 3 minutos, eu diria 4 minutos, com o gol da Queimadense, o empate logo na sequência após a parada técnica e agora uma bola na trave ali do Robinho, camisa 11. Que é isso? Agora a gente pode respirar e você pode informar, Max. É que o Iago Leite acabou tomando cartão amarelo pela comemoração do gol, né? Ali no Alambrado, o juiz acabou dando cartão e Iago que marcou o seu primeiro gol no campeonato. Aí, acabou fazendo o que não devia e o Douglas Magno hoje estava de contato, está distribuindo cartão, então é melhor não vacilar com o árbitro da partida. Tá aí no vídeo ali, você tá vendo a repetição do lance? Misael bateu ali de cabeça, a bola bateu ali, né, no encontro da trave com o travessão na cabeçada do Robinho. Por pouco a Queimadense não chega ao segundo gol nesse primeiro tempo e aí afastou do jeito que deu ali o Jairo. Conseguiu se safar, né, Thiago? A Queimadense está fazendo um jogo ofensivo direitinho, né? Jogando mais do que jogou contra a Picuiense e contra o próprio Serra Branca na partida de ida dessa final. Agora, defensivamente, é uma equipe que peca muito, falha demais, como foi, por exemplo, no gol sofrido, o gol de empate e o gol do Serra Branca. Misael. Jogou no meio ali, Rafael Biapino. Chegou para tentar organizar o ataque. Recebeu o Tarles pela direita. Tem cruzamento para o meio. Olha a sobra. Rafael Biapino, chute. Saiu torto. Afasta a defesa. Segue a Queimadense no ataque. A sobra com Rafael Biapino. O chute ali teve o rebote. Rebatida e a bola segue com a Queimadense. Segue com o time do Hélio Cabral. Emanuel. Rafael Biapino. Nitidamente está voltando ali para ser volante, para ser um meia ali, para servir os jogadores no ataque. Passamos dos 33 minutos desse primeiro tempo, placar de 1-1, Serra Branca e Queimadense. É a decisão do Campeonato Paraibano da segunda divisão. Tarles recebeu, grande passe ali para o Robinho, dentro da área. Mas ali teve a marcação segura do Marcelo, só fez acompanhar o Robinho que está voltando aí. Tiro de meta para o time do Serra Branca. Passamos dos 33, vamos chegando aos 34 minutos do primeiro tempo. O placar agregado está 3-1 para o Serra Branca. Lembrando que o Serra Branca venceu o primeiro jogo por 2-0. Então segue com a mesma vantagem, né? Tava ali com aquele placar parcial de 1-0 para a Queimadense, ainda estava podendo ser campeão. Com esse gol do Iago Leite, volta tudo do jeito que estava no início da partida. Com a Queimadense precisando aí de 2 gols para chegar à igualdade aqui no estádio Carneirão. A igualdade no placar agregado, eu quero dizer. Rafael Biapino joga ali com o Emanuel. A bola batida de longe, ela vai direto pela linha de fundo. Teve o desvio, vai ser escanteio para a Queimadense. Rafael Biapino está vindo ali para a cobrança. Daqui a pouquinho tem a sua participação através do chat aqui do YouTube do Jornal da Paraíba. A gente vai ler, tá? Rafael Biapino.
Cobrança feita do escanteio. A bola é forte demais. Já vai saindo na área ali do lado esquerdo do ataque da Queimadense. É obrigado a recuar. Tarles recebeu. Everton roubou dele. É o Caio Henrique. Everton faz abertura aqui na esquerda com o Alisson. Pra cima dele o Rafael Biapino pediu a falta e o árbitro deu. Falta em cima do camisa 8, Alisson. E ali tem cartão amarelo pro Rafael Biapino. Não tá economizando nada o Douglas Magno. Cartão hoje, que se a gente não teve um cartão sequer lá no jogo de ida, viu, Thiago? Hoje a distribuição está farta. Eu até gostaria de rever esse lance, porque no primeiro momento eu não vi falta para cartão. A não ser se Rafael Biapino, na reclamação, disse alguma coisa que desagradou a arbitragem. É, vamos ver, né? Eu acho mais provável isso, viu? Uma reclamação que não foi tão assintosa quanto aquela do Davi Ceará, que acabou sendo expulso. É, mas eu acho que aí... Ele acaba jogando o cotovelo, né? Jogou o cotovelo, teve o calço ali por baixo, ali com a perna esquerda. É, foi falta realmente. Ele esqueceu a bola e foi em cima ali do Alisson. Cobrança aqui pertence ao Serra Branca e o Gustavo tá vindo aqui. Sai lá do lado direito para fazer a cobrança do lado esquerdo. O Wallace atento. A bola vai direto. Poderia ir para fora, né? O Wallace resolveu colocar a mão aí. A bola foi em dois tempos, acabou saindo. É escanteio para o Serra Branca. Olha só a repetição do lance. Ela ia direto para fora. Aí o Wallace tentou pegar no kick da bola ali. Acabou saindo o segundo árbitro, Douglas Magno. É escanteio para o Serra Branca. Que pressa do Gustavo, hein? Pressa alguma, hein? E olha pelo que eu vi aqui, rapidinho, tá bem fora da marca do escanteio ali. Muito fora, Gustavo. Pera aí, pelo menos um metro fora ali. Que é isso? Lá vem o Gustavo. Se aproximou dele aqui, o Tauan. Recebeu, fez o cruzamento de cabeça. A bola vai ali pela linha de fundo, é só tiro de meta. Ia chegando ali o Caio Henrique. E ali teve falta, mais uma falta. Veja ali, a cabeçada. Marcação, ela vai pela linha de fundo, foi só tiro de meta e já tem falta ali para cobrar o Serra Branca. 37 minutos, vamos chegando aos 38 desse primeiro tempo, 1-1 no placar. Falta cobrada ali direto, acaba chegando ali no Wallace com tranquilidade para o goleiro da Queimadense. Tarles recebeu. Apareceu ali a Flávia Renali, assistente 2, acho que estava na comunicação ali com o Douglas Magno. A bola de longe, batida, é só tiro de meta. Desse tipo, desse jeito não chega, né, Thiago? Chutando de longe, assim, indo pro espaço, não adianta. Pois é, só se for o João Pessoa Espectros, aí dá pra bola chegar e fazer um field goal. Mas desse jeito aí, meu irmão. Caco? Fala, Fábio. E o Hélio Cabral pedindo pra equipe tocar mais a bola, né? Distribuir mais o jogo e não tentar esses chutes aí de longe. E aí foi assim que chegou o gol, né? O primeiro gol, o que abriu o placar aqui no Carneirão. Foi assim que conseguiu tirar essa vantagem que tinha o Serra Branca, só que na sequência já acabou levando o gol de empate. E aí você ouviu o Fábio Hermano falando da orientação do técnico Hélio Cabral para os seus jogadores da Queimadense. Lá vai a Queimadense pelo lado esquerdo, tem cruzamento. Houve o bloqueio, houve o corte ali. O chute teve desvio. O lateral pertence ao Serra Branca. Que absolutamente nesse momento tem pressa algum, né, Gustavo? Já não tinha pressa no escanteio. Agora para cobrar o lateral, vou te contar. Uma semana para cobrar o lateral. A bola tá em jogo. Marcelo Duarte chega ali. Atrasou para o Wallace. Misael vem abrindo aqui. Recebeu. Olhou com quem jogar. Joga com Rafael Biapino. Robinho recebeu na frente. Recebe também a marcação. Faz abertura com o Tarles. Rafael Biapino estava mais atrás. Ele prefere jogar no meio. Jogou no meio lá com
O Emanuel, camisa 18. Marcelo Duarte, de longe. E os zagueiros da Queimadense começam a se atrever. Ele tem um a mais, né? Acaba ganhando mais um homem no campo de ataque aí, o Hélio Cabral. Veja aí o chute de longe do Marcelo Duarte. A bola passou. Cacuete nenhum de atacante, Marcelo Duarte. Vou te contar. Cabeçada. Olha o Misael. Deixou a bola escapar. Consegue se recuperar. Jogou lá na frente, mas aí é só lateral para o Serra Branca. Tauan já fez a cobrança. Jogou ali com o Marcelo. Mandou lá para frente. Escorou de cabeça, mas a sobra é da Queimadense. Rafael Biapino faz a abertura com o Juan. Passou por ali o Jadson. Rafael Biapino. O Emanuel está por aqui, é ele quem recebe. Tarles está aqui do lado direito. O passe é para ele, recebe também a marcação. Aproveita para voltar. Rafael Biapino. Olha a bola pro Robinho aí na frente, vou te contar. Eu não quis dizer assim, tá na banheira, mas foi nítida, né? Foi nítida a marcação aí do impedimento do camisa 11 da Queimadense. A gente vai ver aí na repetição, no passe do Rafael Biapino, camisa 7. O Robinho tava bem à frente, impedimento marcado. Tá aí, ó. Tava bem à frente, na verdade, né? Tanto que nem reclamou. Exato. A bola já está em jogo. O Caco. Está aí o detalhe aí do Robinho. O Tarles está aqui no chão. A bola já está em jogo. E está com o Emanuel. Na verdade era o Cláudio, né? Que a camisa 18 e 19 da Queimadense ajuda, que é uma beleza o narrador, viu? Vou te contar. Rafael, já se fala, tá bom? Thiago, vamos ver o que acontece aqui nesse ataque. Thiago tá querendo falar, será que acontece alguma coisa? Nada. Então fala, Thiago. Nada. É que eu falei aqui dos espectros e talvez alguém que esteja nos assistindo não conheça, né? O João Pessoa Espectros é um time de futebol americano aqui da Paraíba, né? O melhor time do Brasil. E eu falei de field goal porque é um dos pontos marcados no futebol americano. E os espectros jogam amanhã, a grande semifinal do Campeonato Brasileiro de Futebol Americano contra o Galo FA. A gente deixa aqui também a nossa saudação e o desejo de sucesso ao time da Paraíba. É, o time paraibano que é o atual campeão brasileiro, né? Bicampeão brasileiro. É a volta do futebol americano após a pandemia. Lá vem a Queimadense, o passe de longe, Rafael Biapino colocado. A bola bateu na defesa do Serra Branca. Tarles se recupera. Chegou por aqui, tá o Tauan. Matou no peito ali o Everton. Fez o lance, conseguiu. Mas aí na hora de fazer o lançamento, ficou mais pro Jadson do que propriamente para o Juan Patrick. Cláudio joga com o Robinho. Ficou pedindo falta ali, o árbitro nada deu. Segue o Serra Branca. Estamos chegando ao final desse primeiro tempo. No placar está 1-1 para Serra Branca e Queimadense. Mais 5. Vamos até 50 minutos então. Teve parada técnica, teve cartão amarelo, cartão vermelho. Você viu ali rapidamente o Marcelinho Paraíba conversando bastante com os seus jogadores. Rafael Biapino faz abertura pela esquerda. É o Marcelo Duarte, zagueirão, que está por ali, ó. Jadson recebeu, voltou no Cláudio. Abertura aqui para o Tarles. Conseguiu fazer o cruzamento. A bola está viva dentro da área. Teve o corte e teve também falta. E aí a posse de bola pertence ao Serra Branca. Destaque ali para o Gustavo. Aqui o camisa 11 é o Robinho. E ali o Hélio Cabral conversando com os seus auxiliares para saber o que pode fazer no intervalo. Porque afinal está perdendo no placar agregado por 3-1 a Queimadense. Título de campeão paraibano da segunda divisão, por enquanto está indo para o Serra Branca. Vitor Eduardo aí, uma semana para cobrar a falta.
pressa nenhuma. Primeiro tempo e o Serra Branca já mostra que não tem pressa alguma, né? Saiu ali no toque. O lateral pertence ao Serra Branca. Olha a pressa ali. É o Tauan, é o Vitor Eduardo, é o Gustavo. O pessoal tem pressa nenhuma. E aí a confirmação dos 5 minutos nesse primeiro tempo. Tauan tentou jogar. Faltou combinar com o Alisson. Recuperou a posse de bola queimadense. Faz abertura com o Jadson. E aí se atrapalhou. Acabou não dando sequência. Consegue fazer o passe para o Rafael Biapino. Aqui pela direita com o Tarles. Vai vir cruzamento para dentro da área. A bola vai direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Serra Branca. Sua avaliação desse primeiro tempo, hein, Thiago? É um primeiro tempo em que a equipe da Queimadense começou tendo a iniciativa. Depois o Serra Branca acabou equilibrando. Aí a Queimadense abriu o placar. Serra Branca com um homem a menos, tinha dificuldade de sair para o jogo, mas mesmo assim, depois da entrada do Iago Leite, a equipe melhorou, inclusive o Iago foi autor do gol de empate, e depois do gol de empate, a gente percebe que o jogo esfriou, ficou morno, a Queimadense não consegue dar a dinâmica necessária para uma equipe que precisa do resultado, e o Serra Branca vai esperando o tempo passar, vai jogando na boa, fazendo cera e esperando o adversário errar para quem sabe fazer 2-1. Bola jogada dentro da área, teve falta ali em cima da defesa na tentativa do ataque da Queimadense. Quem estava chegando por ali era o Juan. E aí cometeu falta em cima do camisa 3, Marcelo. Falta marcada ali pelo árbitro Douglas Magno de Melo. Vamos chegando aos 47 minutos desse primeiro tempo. O árbitro prometeu o jogo até os 50. Isso que, se com esse atendimento, ele não vai... Dá mais tempo aí, vamos aguardar. Olha, você pode mandar mensagem pelo chat do nosso YouTube, né? Você sabe que o jogo está sendo transmitido aqui pelo canal do YouTube do Jornal da Paraíba. O pessoal comenta muito. Você está vendo aí a repetição do gol da Queimadense. Gol do camisa 19, o Cláudio. E do outro lado você vai ver o gol do Iago Leite. Tá aí, ó. Passando por baixo do goleiro Wallace. E aí você pode mandar sua mensagem no chat do YouTube do Jornal da Paraíba. O Lucazi, mandou parabéns Serra Branca pelo grande trabalho. Esse time tem tudo para ser primeiro ou número um da Paraíba, né? Primeiro um da Paraíba, eu acho que deve ser o número um, né, Lucazi? Muito bem. Francisco está em Camaratuba assistindo a final. Ô, Caco, oi. Grana para isso tem, né? É, grana tem. O Isaías Costa... Tá dizendo aqui, tô ligado diretamente de São João do Sabugi, no Rio Grande do Norte, tá? Enquanto a Queimadense já vem aqui com o Robinho. Jogada com o Tarles é forte demais, eu sigo aqui com os comentários. O Vladimir Domingos, de Queimadas, tá na audiência, tá legal? Obrigado, então, as mensagens de todos, vocês vão mandando aí pelo nosso YouTube. Aí você faz o seguinte... Cola o link lá em cima, pega o endereço do site aí que você tá vendo, tá? Pega, cola aí, Ctrl-C nele, aí dá um Ctrl-V naquele grupo que tem 2.794 pessoas que você tem aí no seu WhatsApp, tá bom? Simples assim. Aí todo mundo vai vir pra cá pra assistir Serra Branca e Queimadense. Daqui a pouquinho, os últimos 45 minutos. Com tanta falta nesse finalzinho aí, não sei não, se a gente não vai além dos 50, viu, Thiago? 50 ele já prometeu. É um jogo muito faltoso, muita paralisação, muito atendimento, e aí vai se estendendo, né? Já deu 5 minutos, pode até dar mais um ou dois minutos, que acaba ficando de bom tamanho para a quantidade de faltas e de paralisação que a gente teve nessa primeira etapa. Falta agora que foi em cima do Caio Henrique, né? E aí tá vindo o Iago Leite bater um papo ali com o Gustavo já tá na bola... Formação de barreira ali com o Emanuel, com o Marcelo Duarte. Preocupação do goleiro Wallace. Na nossa câmera aí, dentro do gol do camisa 1 da Queimadense. Tem gente gritando aqui, é caixa, é caixa. É caixa, já ouvi falar disso, hein? Isso é antigo, hein? É caixa, isso é antigo. Lá vem Gustavo. Para cobrança, Rafael Biapino reclama. Já está autorizado. O chute... Não vou nem comentar, viu, Tiago?
Não vou nem comentar, porque um drama todo para fazer essa cobrança de falta, para mandar praticamente lá no canavial aqui, não tem condição. Não foi caixa, foi caixão, né? É, foi caixão. Quando apita o árbitro, Douglas Magno encerra o primeiro tempo. A gente pensou que ele ia dar mais alguns minutos de acréscimo, coisa nenhuma. Encerrou nos 50 mesmo. Final aí de primeiro tempo, Serra Branca 1, Queimadense também 1. Vai dando Serra Branca nos primeiros 45 minutos da decisão da segunda divisão do Campeonato Paraibano de 2022. Bom, a gente tá vendo que o pessoal tá saindo de campo, mas vamos acionar os nossos repórteres, os nossos companheiros de trabalho aqui, o Max Oliveira ou o Fábio Hermano, quem tiver na vez aí, quem tiver já com alguém aí, fica à vontade. Tô aqui com o Rafael Biapino, atacante da equipe da Queimadense. Rafael, por que a equipe não conseguiu aproveitar o jogador a mais? Até abriu o placar, mas depois tomou um gol e também não está conseguindo criar tantas chances claras. Infelizmente, a maioria dos jogos a gente tá levando muito gol bobo, né? Com falta de concentração ali. E em final é detalhe, né? Infelizmente a gente pecou ali na marcação. Mas a gente tem o segundo tempo, tá criando chance, tá jogando bem. E se Deus quiser, vamos conseguir essa virada. Valeu aí, Rafael Biapino, jogador da Queimadense. Muito Max. Bem, Max. É, aqui com o Everton, atacante. A equipe conseguiu esse empate, Everton, mas tem um jogador a menos, né? O que é que você acredita que a equipe tem que fazer nesse segundo tempo para manter a vantagem, enfim, para conseguir o título? Ah, acredito que tem que manter a pegada forte, né? Jogar igual nós vem jogando, jogo de superação, né, cara, com um a menos. E acredito que se nós manter essa pegada aí do começo do segundo tempo ao fim do jogo, vai dar tudo certo, se você quiser. Ok, obrigado aí, Everton, atacante, falando o que o Marcelinho tinha falado aqui, né, naquele tempo técnico, é, né, momento de superação e logo depois daquela parada técnica, o Serra Branca conseguiu empatar o jogo. O último jogador do Serra Branca deixando o campo por aqui, Caco, volto com você. Muito bem, obrigado então ao Max Oliveira, ao Fábio Hermano, trabalho feito aí à beira do gramado, os jogadores já estão indo aí para os vestiários, você está vendo aí os reservas da Queimadense batendo bola, não bate muita bola, né? Que esse negócio de aquecimento no intervalo com o sol que tá aqui em Cruz do Espírito Santo, meu amigo, vou te contar, você nem entra de cansado no segundo tempo desse jeito, tá bom? Vamos fazer o seguinte, falar aí, fazer um intervalinho rápido, né? A gente tem um intervalinho rápido, na sequência a gente volta com os melhores momentos desse primeiro tempo, o gol marcado pelo Cláudio, o gol marcado pelo Iago Leite e, claro, os comentários do Thiago Loureiro aqui no intervalo de jogo desta segunda divisão. Jornal da Paraíba, na segunda divisão do Campeonato Paraibano. Apita o árbitro, vai abrir o navegador, digita, dá enter, clicou, abriu, é gol! Com bola ou sem bola, se tem esporte rolando, o GE Paraíba vai te deixar por dentro de tudo. E ainda tem o palpite do GE, que é melhor do que palpite da vizinhança na sua vida, é ou não é? Acesse ge.globo.pb e não perca esse gol! Que Pantanal acabou, mas aí eu tô vendo essa novela Travessia. Boa não, viu? Só o filé. Mulher, eu não vi. Essa tal de Brisa faz tudo por Ari, mulher. A bichinha, se eu fosse ela, eu tinha era vergonha. Assim, né? Eu não julgo, não. Eu também faria o mesmo. Atravessaria o mundo. Mas aí eu fiquei assustada. Foi que colocaram o rosto dela num vídeo que não é, viu? Foi esse aqui? Não, menina. Isso é Lúcia, a cantora paraibana. E essa? Ai, meu Deus. Isso é Dona Lourdes, jovem. De amor de mãe. Olha aí. Peraí, deixa eu te mandar. Essa aqui que é Brisa. É só pegar, né? Clicas e arrasta. Feito. Chega a ser uma mania ouvir a CBN que você parece que não pode viver sem as informações que ela lhe traz. E não é diferente no esporte. A gente está sempre aqui
trazendo os acontecimentos esportivos do nosso estado. E o ouvinte é paixão, né? Principalmente o ouvinte do futebol. Você ouvindo o seu rádio, você forma na sua mente a imagem que você quer. Então, por isso que o rádio é uma fantasia imortal. É claro que, do outro lado, a gente tem a participação desses torcedores, destas torcedoras. Então, o torcedor gosta do rádio e ouvir o jogo como se ele estivesse no estádio. Como o próprio slogan da CBN já diz, né? É a rádio que toca notícia. É a rádio que toca notícia também no futebol. Rádio CBN, João Pessoa, Paraíba. Acesse jornaldaparaíba.com.br, o portal que explica, analisa e discute a informação. Jornal da Paraíba, a notícia que você confia. Muito bem, estamos de volta ao vivo aqui no Estádio Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Intervalo de jogo entre Serra Branca e Queimadense. A decisão do Campeonato Paraibano da Segunda Divisão em 2022. Placar de 1-1, mas antes dos melhores momentos do primeiro tempo, registrar aqui a participação do pessoal pelo chat do nosso YouTube do Jornal da Paraíba, né? Você que está no canal do Jornal da Paraíba, mandar um abraço aqui para o Neto Farias. Deixa eu ver quem mais aqui. O Isaquiel França está com a gente também. O pessoal do Notícias do Galo, o pessoal do 13 está por aqui. O Wesley de Freitas, Fabiano Cordeiro, que participou do primeiro jogo, está aqui também. O Diogo Vieira, quem mais? O Luiz Carlos Santana, Emi Ferreira, Gletson Lima, Lipão, canal do Lipão. Quem é o canal do Lipão? Tá aí também, né? Pessoal do canal do Lipão, um abraço. Tenha cuidado com o que você tá lendo, viu, cara? Não, exatamente. Vira e mexe, a galera quer aprontar pra cima do narrador, né? Pra cima da galera aqui que faz o Forró dos Primos, tá aqui também. O Wesley já falei, o Rafael Araújo, LF. Opa, Gilberto Rodrigues, Júnior Leandro. Mas normalmente quando você vai pro YouTube, você tem que cadastrar o teu e-mail, né? Então, não tem jeito. Quando é mensagem só com o nome, é perigoso. A não ser que o pessoal faça um e-mail daqueles casca de banana, né? Para você dar aquela escorregada. Maxwell tá por aqui também. O João Batista, Cláudio Roberto. Quem mais está com a gente aqui? José Luciano, Hugo Vieira, o Gabriel. Quem está aqui? Caps. Muito bem. Caps está aqui também. Quem mais? Rodolfo, muita gente, hein? Agradecer demais aqui, pessoal que tá no chat então do YouTube, é muita gente participando aqui com a gente no YouTube, aqui no canal do Jornal da Paraíba. Vamos aos melhores momentos, né? Placar de 1-1, no agregado tá 3-1 pro Serra Branca e vai levando por enquanto a taça de campeão o time do Marcelinho Paraíba, Thiago Loureiro. Pois é, cara, com o primeiro tempo bem movimentado, bem faltoso também. Mas a Queimadense começou tomando a iniciativa do jogo. Não poderia ser diferente. Estar atrás do placar, está no agregado perdendo o jogo. Então tem que buscar mesmo o resultado. Inclusive, na própria escalação do Hélio Cabral, ele montou uma equipe cheia de atacantes, né? 5 atacantes, sendo que um deles faz a função de meia, que é o Rafael Ibiapino. E aí a Queimadense começou indo para cima, começou tendo a iniciativa, só que o jogo foi ficando mais parelho, porque o Serra Branca foi se encontrando. Mas no momento que o Serra Branca se encontrava em campo, houve a expulsão do Davi Ceará, uma expulsão por reclamação, muito cedo ainda, 15 minutos apenas do primeiro tempo, e com isso o Serra Branca perdeu, além de um jogador, perdeu o seu principal jogador, o principal atleta. E com isso, o Marcelinho teve que optar por tirar um jogador, né, e colocar o Iago Leite. O Iago que entrou no lugar do Carlão, um volante por outro, mas só que, como eu falei, naquele momento da substituição, o Iago Leite é um volante que chega mais à frente. Poderia até mesmo fazer uma função de zagueiro para poder se recompor melhor ali, mas poderia chegar à frente. Nisso aí, a Queimadense já tinha aberto o placar com um gol de falta, um gol muito bonito, por sinal. E aí depois a gente teve, do gol do Cláudio de falta, uma Queimadense que sofreu um gol, como bem falou ali em entrevista ao Fábio Hermano Ibiapino, um gol bobo, porque foi uma jogada bem trabalhada pelo Iago Leito, um bonito lance, tocou para
fez a tabelinha ali com o Everton devolveu. Só que o Wallace, que é o goleiro da Queimadense, acabou falhando, né? Então, conseguiu um empate num momento difícil do jogo, 28 minutos, depois da parada técnica, quando o Marcelinho Paraíba pôde conversar melhor com seus atletas, conseguiu consertar o time, e depois que fez o gol, a gente viu a Queimadense ainda meter uma bola na trave, mas depois disso o jogo ficou muito preso ali no meio de campo, faltoso, com muita paralisação. É, o Serra Branca, com um jogador a menos, com o placar favorável a ele, né, no agregado, jogando mais devagar, matando na unha a equipe da Queimadense, fazendo uma cera aqui, outra ali, mais lento dentro de campo, e claro, está no direito dele de tentar fazer com que esse jogo fique mais mascado. E a Queimadense sentiu o gol, depois que a Queimadense meteu aquela bola na trave logo após o gol do Serra Branca, não fez mais nada no jogo, né? E aí a Queimadense acabou indo para o intervalo com dois gols contra, porque está perdendo por dois gols de diferença. Continua no agregado, dois gols a favor da equipe do Serra Branca. Então, para o segundo tempo, minha expectativa é que a Queimadense possa ainda se atirar mais ao ataque. Não tem muito o que fazer, tem que atacar, tem que tentar buscar o jogo pelos lados do campo. Tem um jogador a mais, tem que fazer com que o Serra Branca saia do seu campo de defesa, e para isso tem que jogar pelos lados. E tem jogadores rápidos que podem fazer com que essas jogadas fluam pelos lados do campo, bola na área, porque aqui é um campo que a bola quica por demais, tem muito chuveirinho. Tem que saber aproveitar isso também, principalmente com os jogadores que jogam à frente com um físico, digamos assim, um pouco mais forte, né? O Cláudio é um deles, é o centroavante, então tem que tentar buscar o Cláudio ali no meio da área do Serra Branca. E o Serra Branca manter o foco naquilo que ele está fazendo certinho o jogo do Serra Branca. Espera a Queimadense errar, parte para o contra-ataque, no contra-ataque tenta se organizar ofensivamente para tentar fazer o segundo gol e quem sabe matar o confronto. Então essa vai ser a tônica do Serra Branca. Eu continuo esperando que o Serra Branca jogue a base do contra-ataque agora com a qualidade que tem nesse meio de campo, que mesmo com um jogador a menos, consegue ser ainda um meio de campo significativamente criativo. Então a expectativa é de um segundo tempo ainda mais rápido, mais pegado e quem sabe mais emocionante. Precisa de mudanças aí, ou de um lado ou do outro, do lado do Marcelinho Paraíba. Marcelinho tá com 10, né? 10 jogadores, é mais complicado para ele. Já fez a sua alteração, inclusive com o Iago Leite ali fazendo gol, né? Acabou dando certo a alteração que fez. E do lado do Hélio, que tem um homem a mais, já tem atacante à beça aí nesse time da Queimadense. Mas aí precisa também de quem vai lançar para esses atacantes, né, Thiago? Precisa correr certo, né? A Queimadense tem um déficit, a gente percebe que tem um déficit de elenco. E é por isso que tem que improvisar atacantes no meio de campo, por exemplo. Então fica sem essa criatividade mais acentuada. Mas tem que tentar mudar um pouquinho o estilo de jogo. Parar um pouco mais de afunilar esse jogo pelo meio, abrir o jogo pelos lados, lançar a bola na área para poder fazer com que essa defesa do Serra Branca, num campo que a bola quica por demais, os próprios sol acaba atrapalhando a visão do goleiro. É, a tendência é que jogando bola na área, fazendo o chuveirinho, possa provocar um pouco mais um desencadeamento na defesa adversária, né? Então a Queimadense vai ter que ditar o ritmo do jogo, porque para o Serra Branca, Caco, vai ser um jogo, um segundo tempo, de tentar administrar o resultado. E a gente já viu no primeiro tempo aí, né, o Gustavo, o próprio Tauan, o Vitor Eduardo, o goleiro, pressa alguma para poder continuar a partida, né? Então, cada lance, cada parada, tiro de meta, cada falta, sempre tem aquele retardo, porque o Serra Branca está levando o título. Temos dois elencos com jogadores experientes, jogadores rodados no futebol brasileiro, no futebol da Paraíba, e o Serra Branca tem um elenco mais robusto de jogadores experientes, como o Gustavo, por exemplo, o próprio Iago Leite, que entrou ainda na primeira etapa, foi o autor do gol do Serra Branca. Então os caras vão à base da experiência, fazendo o jogo ficar mais lento, cadenciando mais e até mesmo fazendo aquela famosa cera. Muito bem, vimos aí que tivemos uma substituição no time do Serra Branca e quem informa pra gente é o Max Oliveira. A mexida do Marcelinho vai tirou, na verdade, né, o atacante Everton, camisa 11, e entrou o Vital, camisa 13, que é zagueiro, a segunda mexida do Marcelinho Paraíba.
Pois é, na segunda mexida já vai se fechando para esses 45 minutos finais, Thiago. Pois é, o Marcelinho vai agora tentar fazer com que o placar agregado prevaleça o máximo possível. Só que não pode abdicar do jogo. E aí, Max Oliveira, só um detalhe em relação ao Everton. Nós não vamos falar aqui o apelido dele, mas ele tem um apelido bem pitoresco, inclusive de um lugar que faz a alegria de muita gente. Muito bem. Informações aqui de bastidores aqui do Thiago Oliveira. Eu imagino, apita, viu? Apita o árbitro Douglas Magno. Começa o segundo tempo de Serra Branca e Queimadense. Últimos 45 minutos, mais os acréscimos do árbitro, para decidirmos e vermos aí o campeão paraibano da segunda divisão de 2022. Por enquanto, está dando Serra Branca no placar agregado 3-1. No placar que você está vendo aí, ó, 1-1. Com o primeiro jogo 2-0 para o Serra Branca, vai levando melhor o Carcará da Serra. Rafael Biapino faz abertura lá do lado direito com o Tarlis. Volta aqui com o Misael. Mandou abrir aqui o Marcelo Duarte, é com ele que ele joga. Recebeu. Se concentra aí na frente da sua área o time do Marcelinho Paraíba. E aí a posse de bola fica com a Queimadense, tem um homem a mais. Emanuel jogou no meio com o Ibiapino, veio aqui para o Misael. E lá de longe, atrasa para o Wallace. Marcelo Duarte recebe. Vai tocando bola o time da Queimadense, tentando achar uma brecha ali. Marcelinho que já colocou um zagueiro ali, o camisa número 13, o Vital. Exatamente para tentar se fechar. E aí o Juan Patrick na correria. Acabou jogando para a linha de fundo. E aí ganha aqueles segundinhos, né? Ô Caco. Fala, Thiago. Agora é vital que a equipe do Serra Branca saiba se defender. Muito bem, é vital. O homem é bom. É, não. Sensacional. Queria aquela vinheta do CBN Esporte Clube aqui. Sensacional. Sabe qual é, ô Max? Aquela vinhetinha que a gente coloca lá com o Bruno Filho. Vou solicitar o Expedito Madruga que a gente tem aí nas nossas transmissões, quem sabe aí, pra gente ter essas vinhetinhas do CBN Esporte Clube. Muito bem, chegamos aí aos 2 minutos desse segundo tempo. Tem falta ali no campo de defesa o Serra Branca, que absolutamente nesse segundo tempo não vai ter pressa. Everton, aliás, o Caio Henrique. O Everton já saiu, né? Deu lugar exatamente ao Vital. Marcação de dois ali pra cima dele, acaba roubando a bola Queimadense. Saiu para o meio, mas saiu jogando errado. Tauan. Recebeu. Perdeu a bola. Robinho. Pediu a falta. O árbitro nada deu. Deu um soco no chão ali o Robinho. Ficou irritado com a arbitragem porque queria falta. Agora tem falta. O pessoal da Queimadense ficou na bronca ali, querendo uma falta em cima do camisa 11. Aí na sequência teve uma falta lá do lado direito do ataque da Queimadense para Serra Branca, para o Serra Branca, né? E aí o pessoal ficou na bronca com o Douglas Magno. Tem falta então o Serra Branca ali no seu campo de defesa. E a tônica agora nesse segundo tempo para o time de branco vai ser o seguinte, ó, a pressa é inimiga da perfeição. É o que a gente está vendo desde o finalzinho do primeiro tempo. Porque afinal, com esse placar aí, tá levando o título. Tem falta no meio campo. Binho já cobrou, tem pressa. Emanuel faz abertura com o Tarlis. Tem dois na marcação em cima. Ele retarda a bola ali pro Rafael Biapino. A bola de longe, direto para as mãos do Vitor Eduardo. Aí largou, soltou. Ganhou mais alguns segundinhos ali o goleiro camisa 12 do Serra Branca. Sai jogando com as mãos aqui no meio campo. Tem força ali o Vitor Eduardo, hein? A bola passou do meio campo aqui. Rafael Biapino já cobrou. Passe errado, o Serra Branca recupera. E aí tem contra-ataque, chegada ali pela esquerda do Serra Branca, vai invadir a área. Chega junto dele ali na marcação. Já chegou dois, e aí ficou difícil, teve que atrasar.
Ainda tá viva dentro da área. Cabeçada. A bola tá viva aqui na área do Wallace. Afastou do jeito que dá. E a posse de bola é do Serra Branca para cobrança ali do Caio Henrique. Já já o Thiago vai comentar a respeito disso, né? Porque a queimadense ali vai cercando, tocando bola. O Serra Branca numa postura mais defensiva, mas de repente rouba uma bola dessa. E aí pode liquidar a fatura se sair mais um gol aí para o time de branco, para o time do Serra Branca. Tem lateral ali, o Gustavo para cobrar. Jogou dentro da área. Afasta a defesa da queimadense. Toque na bola. Rafael Biapino recebeu. Chute de longe. A bola dentro da área. Robinho! É pênalti! Pênalti para a queimadense! O Robinho recebeu o passe do Rafael Biapino. A marcação ali, exatamente do Marcelo, camisa 3. O Marcelo, camisa 3, ia fechando junto com o Robinho. O Robinho é rápido, tem velocidade. Trançou as pernas ali, junto com ele. O Marcelo acaba levando o cartão amarelo e é pênalti para a queimadense. Aos 5 minutos desse segundo tempo aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. Leva o cartão amarelo, camisa 3 do Serra Branca. Quem está na bola ali é o Rafael Biapino. Camisa 7, tem experiência. Confere com ele ali a bola e a marcação ali de onde a bola vai ficar, o Douglas Magno. Já toma distância o camisa 7. Um dos jogadores mais experientes ali da queimadense. Tem a oportunidade de chegar à frente, de passar à frente no placar aqui. O time de queimadas. Autoriza o Douglas Magno. Parte para a bola, Rafael Biapino. Perna direita. O chute. Gol! Da queimadense! Rafael Biapino, camisa número 7. Toda a experiência e calma do mundo para fazer a cobrança desse pênalti. Aos 6 minutos do segundo tempo, passa à frente do placar a queimadense. Chega o segundo gol. E no placar agregado agora está 3-2. 3-2. Restando aí pouco mais de 38 minutos para o final do jogo, para o final da partida. Lá vem o Serra Branca pelo meio, com o Iago Leite. Passou por um, por dois, um chute de longe. Wallace fica com ela. A resposta veio rápida. Thiago Loureiro. Placar importantíssimo para a queimadense. Conseguiu um gol logo no comecinho do segundo tempo. O detalhe é que, na minha opinião, o Marcelo Duarte deveria ter sido expulso, porque ele não disputa a bola. Ele vai só no corpo do jogador da queimadense, do Robinho. Mas aí na cobrança de pênalti, o Ibiapino bateu muito bem, né? O goleirão nem saiu na foto. E a queimadense tem agora a possibilidade de buscar esse terceiro gol e já deixar, no mínimo, a disputa marcada para as penalidades. E o detalhe também, Caca, que eu chamava atenção lá na substituição do Marcelinho Paraíba, é de que o Serra Branca não poderia abdicar do jogo. Não poderia recuar demais, mesmo com um jogador a menos. E aí eu acho que o Marcelinho fechou a equipe muito cedo, chamou a queimadense para cima, que agora faz 2-1 e fica mais complicado, né? Até para o Serra Branca sair para o jogo, mesmo com um jogador a menos, mas a gente via que conseguia sair com qualidade, agora com esse mais um zagueiro em campo. Então vamos ver o que é que vão acontecer, porque não tem mais o Everton na frente para puxar os contra-ataques. Caco? É, o jogo fica quente. Fábio Hermano. Esse foi o segundo gol do Rafael Biapino no Campeonato Paraibano da segunda divisão, né? Ele que chegou ali na reta final, né? No último jogo da primeira fase, marcou na estreia, tava 5 jogos sem marcar. Hoje faz o segundo gol dele e vem aí a equipe da queimadense. Vem a equipe da queimadense aqui pelo lado esquerdo. Recebeu o Binho. Jogou no meio com o Cláudio. Faz abertura, o chute de longe, ela vai direto pela linha de fundo. É só tiro de meta então para o Serra Branca.
9 minutos. Tem muito jogo pela frente. E vai esquentar ainda mais aqui no estádio Carneirão em Cruz do Espírito Santo. Caco, futebol é muito curioso, porque até então a Queimadense não ganhou um jogo sequer do Serra Branca. Já se enfrentaram 3 vezes. Os repórteres podem me corrigir se eu estiver errado, mas foram 3 confrontos e não conseguiram vencer. É isso, viu, Caco? Viu, Thiago? 3 jogos, 2 vitórias da Queimadense, 3-0 e 2-0 e um empate pelo placar de 0-0. É isso. E aí eles estão querendo exatamente uma vitória que vale alguma coisa, né? Porque por enquanto ainda está dando o título para o Serra Branca. No placar agregado por conta da vitória por 2-0 no primeiro jogo, está 3-2 para o time do Serra Branca. Lá vem a Queimadense pelo lado direito. Tem cruzamento, mas também tem impedimento marcado ali. Já levantou a bandeira Flávia Renali. Impedimento confirmado pelo Douglas Magno, árbitro da partida. Passamos dos 10 minutos deste segundo tempo. Placar de Serra Branca 1, Queimadense 2. Tem uma placa sendo levantada aí do camisa 11. O que está rolando? Entrou o camisa 14 aí, né, Fábio? Exatamente, viu, Caco? Saiu o camisa 9, né? O Juan, na equipe da Queimadense, para a entrada do camisa número 14. Só confirmar aqui o nome do jogador da Queimadense que entrou. O 14 é o Ítalo. Isso, o Ítalo. Agora eu vi a placa aqui do quarto árbitro, o Guilherme Fonseca, com a 11. Será que não foi o Robinho, não, que saiu? Confirma aí pra gente, por favor. O Robinho tá em campo, foi realmente o Então errou aí o Guilherme Fonseca, né? Que ele mostrou pra gente aqui, pelo menos na imagem, o camisa 11, Robinho. Então, Robinho segue no gramado. Enquanto tem uma discussão aí na beira do gramado, né, Max? Foi justamente sobre isso, Caco, em relação à alteração. O pessoal da comissão técnica aqui da Queimadense veio correndo aqui avisar o quarto árbitro que quem saiu foi realmente o 9, o Juan, para a entrada do 14, Ítalo. Agora sim, o Guilherme Fonseca corrigiu ali, mostrando a plaquinha. Lá vem o Serra Branca dentro da área, o chute! Ia deixando uma bobeira ali, a bola ia escapando na frente do Caio Henrique. Ia se aproveitando o camisa número 7 do Serra Branca. Então foi uma confusão aqui que o Guilherme Fonseca acabou mostrando a placa errada, né? A numeração errada. Então o Robinho permanece em jogo e saiu o camisa 9, o Juan. Ô, Caco. Vinha a Queimadense aqui pela esquerda. Fala, Thiago. Hélio opta por manter o mesmo esquema, né? Um atacante por outro. Só que o Juan não tocou na bola no jogo. Pouco você falou o nome dele. Ei, sobrou falta, sobrou pontapé ali. Já apitou, pediu calma ali o Douglas Magno para não esquentar, né? Já basta o calor que tá aqui em Cruz do Espírito Santo. O Rafael Biapino tentou o lançamento. Lançou mais ali para o Jairo do que propriamente para o seu companheiro ali, o Rafael Biapino. Emanuel recebeu, tocou atrás com o Biapino. Olhou, pensou. Voltou aqui na esquerda, tocou errado. Caio Henrique. Tentou fazer o lançamento aqui com o Juan Patrick. O próprio Rafael Biapino vai lá para ajudar a defesa. Jogou para o meio ali. Deu um susto em todo mundo da Queimadense ali, para que ninguém fechou do Serra Branca. Está mais preocupado em se defender realmente. Chutão para frente. Acaba chegando direto nas mãos ali do Vitor Eduardo, goleiro do Serra Branca. Em cima dele ali, o Ítalo. Camisa 14 que acabou de entrar no lugar do Juan. Saiu com as mãos. Que tem força ali o Vitor, hein? Vou te contar. O campo aqui do Carneirão é menor, a metragem. Porque o que o Vitor tá fazendo aqui, vou te contar. A bola chega na intermediária do campo de ataque aqui. É menor. No lançamento com as mãos. Mas a gente não pode tirar o mérito do goleiro, né? É, vou te contar. O homem é forte, hein? Vou te contar, ele faz um lançamento com as mãos ali, que muito goleiro é aquele chutão pra frente, né? Tentativa de abertura ali pelo lado direito, vai direto pela linha lateral, posse de bola para o Serra Branca. Max? É, eu não tenho aqui ainda oficialmente as medidas do Carneirão, mas posso te garantir, concordo com o Thiago, de fato é menor em relação ao estádio de Sapé, né, que a gente vinha fazendo jogos. Em compensação, o gramado aqui do Carneirão está numa condição bem melhor em relação à Toca do Papão lá em Sapé. É, a gente inclusive daqui, né, Max, aqui de cima, a gente percebe alguns clarões no meio do gramado, você tá aí embaixo pode ver melhor,
a situação do gramado, mas é de se elogiar o que aconteceu lá na Toca do Papão, né? 50 jogos não é coisa fácil. Tentativa de jogada aqui em Combinho para o lado esquerdo, acabou tendo corte da defesa do Serra Branca. Marcelo Duarte. Tentativa de chegar ali a Queimadense pelo lado direito do ataque. No pé de ganha, acabou dando certo. O lançamento é mal feito. Chegou nas mãos do Wallace. Faz a ligação com as mãos com o Rafael Biapino, que já virou ali volante, zagueiro. Olha que a Queimadense tem 10, né? Mas o Rafael Biapino está ajudando a defesa e muito. Emanuel. Faz abertura com o Tarles. Emanuel de novo. Encostou perto dele ali o Cláudio. Voltou com o Misael. E Biapino. Marcelo Duarte, que de zagueiro já virou lateral faz tempo. Cláudio. Autor do primeiro gol da Queimadense. Emanuel. A bola sobrou para ele, abriu com o Tarles. Recebeu a marcação ali do Tauan. Recuou para o Misael. Olha o outro zagueirão da Queimadense, né, que está dentro do campo de ataque. O chute furou, Robinho está por ali. Chegou ali o Vital. Afastou do jeito que deu. Tem gente no chão ali na área. Gustavo está reclamando. Está pedindo falta, na verdade. Em cima do companheiro ali de equipe. O camisa 2, Gustavo, que está de capitão hoje, né? O Max depois aí confirma pra gente. Olha o lançamento. Tentativa de cruzamento. Oi. É o capitão mesmo da equipe, o Gustavo. É, na última partida foi o Carlão, né? O camisa 5, que foi o capitão. E o Carlão acabou passando a braçadeira depois de sair, naquela primeira mexida do Marcelinho, colocando o Iago Leite. Isso. Tentativa de cruzamento ali para dentro da área. Tirou o Serra Branca. É pressão da Queimadense. Misael tentou jogar aqui, o Gustavo tirou de cabeça. A sobra de bola ali com Iago Leite. Tauan. Iago Leite recebeu de volta. Recebeu também a marcação. Pediram o toque ali em cima do próprio Iago Leite. O árbitro disse que a bola saiu direto. Lateral para o Serra Branca, para o Tauan cobrar. Iago Leite. Tauan. E já que o Thiago falou no primeiro tempo de futebol americano, né, o Serra Branca nesse segundo tempo está mais ou menos assim, né, ganhando jarda a jarda, metro a metro, ali pela lateral. E aí tem falta. Tem falta e oportunidade para jogar dentro da área do Wallace. Está aí o goleirão camisa 1 da Queimadense, já preocupado ali com a bola que vai viajar para dentro da área dele. Passamos dos 17 minutos desse segundo tempo. Segue no placar Serra Branca 1, Queimadense 2. Mas no placar agregado está 3-2 para o Serra Branca. Por enquanto vai dando o Serra Branca campeão paraibano da segunda divisão. Viu como é que tá quente, né? Cláudio já foi ali abastecer ali de água, porque o negócio não tá fácil não. A gente que está na sombra aqui, levando uma brisa aqui em Cruz do Espírito Santo, está sentindo o calor, imagine quem está ali correndo, minha gente. Já 45, 60 minutos, ali 70 minutos praticamente. Falta cobrada para dentro da área, ela vai direto pela linha de fundo, é só tiro de meta. E aí já tem duas bolas no campo, né? O Wallace está com pressa. O pessoal está gritando exatamente isso. Tem duas bolas em campo, olha só. A bola voltou, o Wallace cobrou. Bom, mas já devem ter retirado ali. Lá vem o Serra Branca. Olha a bola aqui do lado direito. Posição legal do Caio Henrique. Recebeu. Esperou, vai encarar a marcação. E aí, vai voltar. Impressão de que essa bola saiu. E a lateral. Lateral para o Serra Branca. Lateral ou falta ali? O assistente ali, Rafael Guedes, agitou a bandeira. Tá dando falta, é isso? Eu achei mais lateral, foi falta mesmo, Thiago? Olha aí, a repetição do lance para você, ó. Saiu na bola ali. Bola.
achei mais lateral do que propriamente falta em cima do Caio Henrique. Foi perfeito na bola o jogador da Queimadense. É o Marcelo Duarte. Ô, Caco. Vamos ver o que marcou ali o Douglas Magno. Fala, Max. E o Douglas Magno não tá tendo vida fácil, viu? Muita reclamação dos dois lados. A delegação, né, os integrantes da comissão das duas equipes ficam muito próximos aqui do gramado, né? E a reclamação o tempo inteiro não está agradando nenhum dos dois lados, né? E essa confusão agora nesse lance traduz bem o que está sendo o clima, o ambiente nesse segundo tempo. É, porque agora foi, nitidamente, ele foi, de certa forma, até atrapalhado ali pelo assistente, né? O Rafael Guedes, que agitou ali a bandeira, mas essa bola nitidamente foi só lateral. Mas o Serra Branca não tem nada a ver com isso, lá vem o Gustavo para cobrar a falta. Camisa 2. A bola vai viajar para dentro da área do Wallace, para dentro da área da Queimadense aos 20 minutos desse segundo tempo. Vamos ver o que acontece ali na cozinha da Queimadense. Viajou, cabeçada, na trave! Uma cabeçada impressionante ali na área da Queimadense. Veja só o lance por trás. Acho até que era o Juan Patrick. Vamos ver de novo, foi lá no terceiro andar. Bateu de cabeça, ela foi na trave do Wallace. E lá vem o Serra Branca de novo. A bola tá viva, viu? Já tem lance ali. Só confirma pra mim a cabeçada, ô Thiago. Eu não consegui ver se foi realmente o Juan Patrick. Eu que acredito que seja ele realmente. Eu também não consegui visualizar quem deu esse cabeceio, Caco. Mas o fato é que é um problema corriqueiro nessa defesa da equipe da Queimadense. Tem dificuldade nessas bolas aéreas. Ninguém subiu. Ninguém subiu, ninguém acompanhou ali o Juan Patrick. Gustavo, chutão pra frente, afasta o perigo. Ô, Caco. Oi. Imagina se essa bola entra, a confusão que ia ser de um lance que acabou sendo marcado falta, porque na verdade foi lateral. Exatamente. Como já falou ali o Max, né? Muita reclamação ali na beira do gramado. Por alguns equívocos, digamos assim, da arbitragem nessa tarde aqui no Carneirão. Lá vem o Binho. Recebeu, recebe também a marcação. Conseguiu passar. Emanuel. Virou o jogo lá para o outro lado. Ibiapino fez o corte, mas quando fez já tinha outra marcação. Acabou perdendo. E lá vem o Serra Branca. Mais uma vez com o Caio Henrique aqui pela direita. A marcação em cima dele. Não tem pressa, né? Na verdade, o Serra Branca é só prender essa bola aí no campo de ataque para fazer gastar o tempo. É isso que quer. E quem sabe até arrancar uma falta, como teve ali aquela falta do Gustavo que jogou na área e a bola foi na trave. Alisson fez a abertura para o Tauan, lá na esquerda. Tá dentro da área. Tentou o cruzamento, teve o desvio. É isso que quer o Serra Branca por enquanto, né? Ficar prendendo a bola no campo de ataque, afastando essa bola o máximo possível ali de perto do seu gol, do gol do Vitor Eduardo, e conseguindo essas jogadas assim, um escanteio, uma falta pela lateral, que pode dar aquela chuveirada para dentro da área. E tem uma boa válvula de escape ali pela direita com o Caio Henrique. Pena para o Serra Branca, que tem um jogador a menos, e aí eles têm dificuldades de fazer com que chegue alguém para auxiliar o jogador naquele momento. Mas ele está muito isolado. E como ele não consegue desenvolver o lance por estar sozinho, aí ele faz exatamente o que você está dizendo, que é tentar prender, sofrer uma falta, chamar o jogo para uma bola parada. Gustavo na cobrança de escanteio, a bola viaja para dentro da área no segundo pau, chegando aqui o Vital, ela vai direto pela linha de fundo, mandou para fora o camisa 13, e é só tiro de meta então para Queimadense. Vamos ter parada agora, Fabinho? Exatamente, Caco. A parada técnica, né? A gente teve no primeiro tempo, agora também no segundo, né? Devido ao forte calor aqui em Cruz do Espírito Santo. E os dois técnicos, né? O Marcelinho Paraíba pelo lado do Serra Branca, o Hélio Cabral pelo lado da Queimadense, aí vão dar instruções aí para os seus jogadores. Muito bem, então vamos abrir aí a parabólica para ver o que os caras vão falar aí nessa parada técnica. As orientações do Hélio Cabral para o time da Queimadense, do Marcelinho Paraíba para cima ali dos seus jogadores, para ver o que resta aí nesses 21 minutos, 22 minutos que restam aí deste segundo tempo. Por enquanto vai dando Serra Branca no placar agregado 3-2. Você está vendo aí a divisão da tela, né? De um lado Marcelinho Paraíba conversando com os jogadores do Serra Branca, do outro ali o Hélio Cabral chegando para conversar com a Queimadense. Fala, Max.
E quem já está por aqui, né, no Estádio Carneirão, é a presidente da Federação Paraibana, Michele Ramalho, que vai participar da cerimônia de entrega do título, né, ou para o Serra Branca ou para a Queimadense. Muito bem. E aí, Thiago, você técnico aí do Serra Branca ou da Queimadense, qual é a orientação de lado a lado aí para passar desses treinadores? Acredito que o Marcelinho esteja pedindo para que os jogadores, obviamente, tenham mais atenção na marcação, mas que consigam finalizar mais, porque tem um campo aberto, né? O tempo vai passando, a Queimadense vai se jogando mais ao ataque, e a gente já percebeu que ali pelo lado direito do ataque do Serra Branca, o Caio Henrique, por exemplo, teve boas chances ali de fazer algo bom por aquele lado. No entanto, está isolado, está sozinho, chega a marcação da Queimadense e acaba dificultando as ações do jogador Serra Branca. Do outro lado, o Hélio Cabral certamente está pedindo para que a equipe consiga jogar essa bola, principalmente no Robinho, que joga aberto pelo lado direito. Foi ele que sofreu o pênalti. É uma boa válvula de escape da equipe da Queimadense. E a gente percebe que são duas propostas de jogo diferentes, né? É uma equipe que tem um jogador a menos, que é o Serra Branca, tenta ter mais posse de bola, tenta controlar mais essa posse de bola e tentar conseguir alguma falta ali perto da grande área. E do outro lado, uma equipe que tenta jogar mais a base da bola esticada, que é a Queimadense, e foi assim durante essa fase final do campeonato, uma equipe que buscou sempre o jogo pelos lados, que é onde acaba fluindo mais. Em alguns momentos no jogo de hoje, acabou direcionando muito o jogo para o meio, e aí fica difícil porque está congestionada a defesa da equipe do Serra Branca. Mas às vezes que o time da Queimadense conseguiu fazer a jogada fluir pelos lados, principalmente com o Robinho, a coisa aconteceu, inclusive uma penalidade. O Jones está aqui no comentário do chat aqui, ele está fazendo até um alerta aqui, está dizendo: 13 e Campinense que se cuidem, que o Serra Branca e o Queimadense estão chegando. Será que é esse futebol todo para assustar os grandes do futebol da Paraíba na primeira divisão no ano que vem? Com esses times, evidentemente que não. Mas pelo aporte financeiro que tem a equipe do Serra Branca, se eles quiserem, se for do projeto deles, a gente sabe que o Serra Branca, por ser uma equipe que pertence a uma casa de aposta muito popular aqui no país, tem o poderio financeiro de contratar quem quiser para o nível de futebol da Paraíba, de fazer uma folha salarial até mais alta do que a de Campinense, 13 e Botafogo. Se eles quiserem. É isso. Eles estão chegando aí para a primeira divisão de 2023, Serra Branca e Queimadense. Eles, com essa vaga garantida na final, já estão na elite do futebol paraibano do ano que vem. Tinha um chute ali, vou lá no telhado, vou te contar, ô seu João. Manda a bola de volta aí, ó. Caiu lá no quintal da casa, na rua da frente, viu? Futebol raiz. É, futebol raiz. Não foi aqui na casa da vizinhança aqui, não. Bateu lá na rua da frente. Quase caiu dentro da caixa d'água. Quase na pracinha ali. É, foi exatamente. Ô, Caco, fala. Em relação à Queimadense, aí não. Já tem um orçamento mais modesto. Acredito que a Queimadense vai participar com o time para tentar se manter. É isso. Aí o chute, ó. De novo, era o chute do Emanuel, né? Chute do Emanuel, que foi lá na vizinhança. Jadson. Abertura ali do lado direito com o Tarles. Toca a bola ao time da Queimadense aqui no seu campo de defesa. Jardes. Jadson. Afastou o Gustavo ali do jeito que deu. E o Marcelo Duarte recebeu aqui atrás. Rafael Biapino. Veio buscar. Você vê que a tranquilidade do Ibiapino em tocar a bola até o meio campo, né? Abdicou realmente de fazer a marcação no campo de defesa da Queimadense, o time do Serra Branca, porque um gol aí muda tudo. Um gol para a Queimadense, vamos ter decisão nos pênaltis. Ô Caco, você falou desse chute aí de Emanuel, né? E o significado do nome Emanuel é Deus conosco. Isso. Então a bola foi pro céu. Muito bem. Ah, eu aí, né, Max? Muito bem. Ele tá impossível hoje, hein? Essa foi divina, viu? Olha, e fazendo escola ainda por cima. Fazendo escola. Lateral ali para o Tauan do Serra Branca. Colocar a bola em jogo.
Vai tentando prender a bola no campo de ataque o time do Serra Branca. Recupera ali a Queimadense. Recua para o Wallace. Dá um chutão para frente para ver o que acontece. A bola vai chegando ali no camisa 4, o Jairo. Zagueiro do Serra Branca, que não quer nem saber. Pronto, estava apontando ali e mandou para fora. Cláudio recebe. Tarlis. Dá um toque nela. Atrasa para o Marcelo Duarte. Jadson aqui do lado esquerdo recebeu. Mandou a bola para dentro da área. Teve o toque ali do camisa 14, o Ítalo. Serra Branca manda para frente. Agora é jogo do chutão ali. Chegando aí aos 30 minutos desse segundo tempo. O Serra Branca não quer saber de perigo ali perto da área do Vitor Eduardo. Afinal, faltando 15 minutos para o final do tempo regulamentar, faltam 15 minutos para o Serra Branca levantar a taça de campeão paraibano da segunda divisão. Binho vira o jogo, toca no Rafael Biapino, abriu o Tarlis, recebeu, recua para o Biapino, a bola entra na área, afasta a zaga. Robinho, olha o chute! Vitor Eduardo faz a defesa, ela vai pela linha de fundo, é escanteio para Queimadense. E era o Cláudio de novo chegando por ali, perna direita na bola, forçando o goleirão do Serra Branca a fazer uma grande defesa. Essa aí no cantinho, e aí desabou ali o Vitor Eduardo. Deu aquela desabada. Pode até ter machucado realmente ali, ó, tá com a mão ali na axila. Mas a gente sabe que o goleiro tem prerrogativa de atendimento, né? Ou quer dar aquela esfriada, porque tá sentindo que a Queimadense está indo para cima. E é o momento de dar uma amenizada aí no ritmo do jogo, porque não é favorável para o Serra Branca. Tá tomando sufoco, né? Faltam ainda 14 minutos do tempo regulamentar, ainda tem os acréscimos, enfim. Lá vem o escanteio, a bola vai viajando para dentro da área. Olha o chute para dentro, a bola bate pela rede do lado de fora. Confesso que vi absolutamente nada, porque a gente estava com a câmera aqui de dentro do gol, o lance estava se desenrolando na área aí do Serra Branca, e aí eu não consegui ver o que aconteceu. Nem você em casa, né, acompanhando pelo YouTube, tenho certeza. Mas sei que alguém da Queimadense ali forçou o Vitor Eduardo a cair. Agora sim, olha lá, olha só. Sobrou aqui pro Rafael Biapino, você tá vendo a repetição, é. De primeira, foi no cantinho, hein? Tem mudança, né? Isso, a Queimadense, duas alterações, inclusive são as últimas, né? Já fez três paradas aí o Hélio Cabral. Entraram o 16 Marlon e o 17 Maranhão, meias, nos lugares do 10 Binho e do 11 Robinho. Então vamos lá, 16 Marlon e o 17 Maranhão entrando no lugar do Robinho, que agora sim saiu, né? Isso, e o Binho. E o Binho, camisa 10. Obrigado, então, Fábio Hermano, que informou, então, as substituições do Hélio Cabral para o time da Queimadense. Que agora é tudo ou nada, né? Últimas substituições, tudo ou nada, para tentar ainda um gol que leva às penalidades nesta segunda divisão, na decisão de 2022 da segundona. Vamos chegando aí aos 33 minutos do segundo tempo. Placar de Serra Branca 1, Queimadense 2, mas no agregado está 3-2 para o Serra Branca, que venceu o primeiro jogo por 2-0. Queimadense ainda luta por um gol que levaria a decisão para os pênaltis. Serra Branca tenta um gol que liquidaria a fatura e ficaria com o título. E teve falta em cima do Tauan. E aí uma gritaria. Todo mundo pedindo aí cartão, cartão. E aí desabam os dois, né? Era o Tauan que ia ali pelo lado esquerdo, na tentativa de ataque. Eu tô tentando identificar ali se era... Acho que tava mais pro Misael, né? O Misael, camisa 4 da Queimadense, que fazia a marcação em cima do lateral esquerdo do Serra Branca. O Misael é que tá no chão. Olha aí, repetição, exatamente ele, o camisa 4. Foi para cima, esqueceu a bola, foi no corpo do Tauan, fez a falta. E aí, oportunidade pro time do Marcelinho Paraíba jogar essa bola dentro da área do Wallace. Ô, Caco, Marlon, que era titular do time da Queimadense, mas não foi bem no jogo passado.
Hélio optou por deixá-lo no banco, mas no momento ele acaba agora colocando dois meias no lugar de dois atacantes. Vai tentar fazer com que o meio de campo consiga parar um pouco essa bola, né? Já que aquele setor do meio de campo a bola fica muito viva. Consiga colocar essa bola no chão para encontrar os atacantes. Então vamos ver se a Queimadense agora com meias, de fato, no meio de campo, consegue produzir mais. Tenho inveja danada dessas suas anotações aí, viu? Vou te contar, maravilha. Agora, aqui só eu entendo. Você fez medicina? Porque é brincadeira, hein? Aqui tá mais para uma psicografia. É, por aí. Ninguém entende nada, o que ele escreve ali, mas eu vou te contar, é letra de médico, fez medicina o homem. Mandarim. É, mas o Danilo tá perguntando se o Cláudio da Queimadense é o mesmo que jogou no Campinense. É o mesmo. É o mesmo, isso. A gente já havia falado disso, né? Ô Caco, e saiu o cartão ali para o Cláudio, vendo aquela reclamação aí por conta dessa falta. Para o Cláudio. Desculpa, para o Jairo, o zagueiro do Serra Branca. Para o Jairo, acho que o Jairo foi pedir um cartão para o Misael, né, sobrou para ele. Tem falta então, o Serra Branca, a bola viaja para dentro da área do Wallace, sai o Wallace de soco, tentou ali afastar, ela vem pelo lado direito, acaba ganhando o lateral ainda no campo de ataque o time do Serra Branca. Caco? Fala, Fabinho. É só para confirmar que teve o cartão pro Misael também, tá? Camisa 4 da equipe da Queimadense. Ah, tá certo. Acho que o Jairo veio ali pedir cartão, né? Ganhou o dele e distribuiu então o Douglas Magno pro Misael também. Gustavo. Já cobrado o lateral aqui do lado direito. Chegou o Caio Henrique. Prendeu a bola, conseguiu recuperar a defesa ali da Queimadense. Chegou ali o Juan Patrick. Mandou para longe. O pessoal da que tá ali, ó, os reservas do Serra Branca, a gente percebeu agora, né? Saiu a bola em lateral. E aí ele deu aquele toquinho matreiro, rapaz, jogando a bola para dentro do campo para ficar ali duas bolas dentro do gramado e atrasar ainda mais o jogo, né? Aquela malandragem, né? É, o Serra Branca que desde o primeiro tempo, desde que ficou com um jogador a menos, tá fazendo esse jogo ficar um pouco mais lento, mais demorado, a recuperação de bola é mais devagar. Então existe essas malandragens no futebol, elas existem. E a gente tá tentando conviver com ela também nessa segunda divisão. São malandragens que, por exemplo, na Europa a gente não consegue enxergar com tanta frequência, né? É verdade. Mas aqui são segundos preciosos. A bola chega na falta cobrada nas mãos ali do Wallace, que sai exatamente com as mãos com o Misael na tentativa de ligar aí o contra-ataque. Com o Tarles primeiro, com o Tarles e agora com o Rafael Biapino. Toca a bola ali na intermediária. Opa, recebeu o Rafael Biapino ali. Recebeu uma pancada ali o Rafael Biapino do Iago Leite, que já tem cartão. Porque o Rafael Biapino já tinha tocado e sem bola o Iago Leite foi nele ali, hein? Aí, Rafael Biapino, falta cobrada. Só que cobrou muito mal, né? A tentativa de chegar no Tarles ali cobrou muito mal, ficou melhor para a defesa do Serra Branca. Na disputa de bola ali. É tiro de meta então para o Vitor Eduardo. 37 minutos, segundo tempo. Ô Caco, fala. Na arquibancada tem um cidadão imitando o Carcará. Você já ouviu? Vez ou outra a gente escuta aqui um Carcará. É o cara que imita o Carcará. Olha o outro aí. O outro tá lá no alto. Não o Carcará, mas tá lá no alto. Tá no camarote, né? Ô Caco. Fala. Falar um recado aqui pro Thiago, né? Hoje tivemos uma matéria de Carcará no Globo Esporte. Você virou expert nesse assunto, não é verdade? É verdade. Você sabia que o Carcará, ele vive, né? É uma espécie que vive em toda a América, do Sul até a América do Norte. Mas é mais predominante no Sudeste e no Nordeste brasileiro. Mundo Animal, com Caco Marques. Não, na verdade foi o Danilo Alves que passou essa informação para mim. É. Aquela gulgada esperta que a gente dá para descobrir as coisas, né? Estamos com o Zé Leôncio aqui. Mais ou menos isso. Muito bem, 38 minutos. E começa a ter falta para lá, falta para cá, aquela coisa. Os jogadores, principalmente do Serra Branca, querem menos jogo. A Queimadense quer a bola rolando exatamente para tentar chegar ao gol de empate no agregado que daria a oportunidade de decidir o título nos pênaltis. Serra Branca quer que o jogo acabe agora, não quer nem acréscimo, né? Mas não é isso que acontece, não. 39 minutos.
Últimos 5 minutos do tempo, 6 minutos, melhor dizendo, do tempo regulamentar para ver o que acontece. Se o Serra Branca confirma, por enquanto com esse placar, o título de campeão paraibano da segunda divisão. Ou se a Queimadense vai para o segundo título da segunda divisão, numa disputa por pênaltis. Vem o camisa 20 aí do Serra Branca, é o Leandrinho, né, isso, Max? Exatamente, quem vai sair é o Caio Henrique, camisa 7. Leandrinho, camisa 20, vindo aí no lugar do Caio Henrique. Atacante. Atacante, outro atacante. E aí, com velocidade no... pra tentar aquele... aquele, quem sabe, no... Oh, chute de longe, Vitor Eduardo. Eu ia fazer um comentário aqui, enquanto o Marcelo Duarte mandava essa pedrada de longe. Era o Marcelo? Não, era o Emanuel. Chute de direita, de longe. Forçando ali o Vitor Eduardo a fazer uma grande defesa. 40 minutos do segundo tempo. 5 minutos para saber o que vai acontecer aqui com Serra Branca em Queimadense. Vai confirmar então esse placar agregado e ficar com o título Serra Branca? Ou leva para os pênaltis a decisão do título a Queimadense? Tenta ter uma sobrevida nesse finalzinho de jogo de decisão da segunda divisão aqui no Campeonato Paraibano de 2022. Tadeu Gouveia tá por aqui, Neto Bala também, quem mais aqui? O Jones, on Jones de novo aqui, Emi, Tizil tá por aqui também, quem mais? Ovidio, todo mundo aqui, quem mais eu posso mandar alô aqui? Deixa eu ver aqui, Marcelinho Paraíba Sósia, brincadeira, hein? Marcelinho tá por aqui também, Marcelinho Paraíba Sósia, Gabriel Andrade, toda essa galera aqui no chat do YouTube do Jornal da Paraíba. Finalzinho de jogo aqui no Carneirão, em Cruz do Espírito Santo. É a decisão da segunda divisão do Campeonato Paraibano de 2022. 41 minutos. 4 minutos para acabar o jogo. E mais os acréscimos do senhor Douglas Magno. Marcelo Duarte. Toca aqui com... Eu achei engraçado aqui que tem o pessoal da estatística aqui da Queimadense, né? Que fica passando o bizu aqui pra galera no campo, né? Não sei se o jogador escuta. Eu não sei se realmente o jogador escuta, mas... Nós e quem está na transmissão... escuta, com certeza tá escutando, tudinho. Escuta. Abre lá, joga mais pra cá. Mais ou menos isso. O pessoal que faz aquela estatística, né? Fica na filmagem passando a estatística e tudo direitinho ali. Epa! E aí, ó. Eu viro com a mão no bolso ali, quase que vinha um cartão. Tem o Thales, tem o Rafael Biapino, tem o Empurra-Purra, o Tauan tá por ali também. Chegou o Vital. Olha aí, ó. Quem tava chegando ali era quem? Juan Patrick. E aí o Misael, que já tem cartão, deu uma tocada ali, né? Merecia um outro amarelo. Pois é, o Misael chegou ali, e eu acho que é isso que tá reclamando ali o Vital, camisa 13. Gustavo tá pedindo calma, pessoal. Calma, mas, Caco, aquela coisa toda. Fala. Esse é o problema da arbitragem que acaba aplicando muito cartão no primeiro tempo e no segundo tempo acaba puxando o freio de mão nesse sentido. E aí a gente viu no jogo de hoje várias faltas que mereciam cartões e não foram dadas. Então acho que a arbitragem até então tá deixando a desejar. Tá aí o Wallace preocupado ali com a barreira, o Gustavo tá na bola, 42 minutos, vamos chegando aos 43 desse segundo tempo. Estamos chegando ao final da segunda divisão de 2022 aqui na Paraíba, Serra Branca e Queimadense. O placar tá dando a vitória da Queimadense, mas no agregado quem tá levando o título é o Serra Branca. Preocupação ali na área dos defensores da Queimadense. Gustavo vai ser autorizado. Tá falando ali o Douglas Magno com a barreira. Ele tá ali há uns... 2 minutos só tentando orientar a barreira para o pessoal dar um passinho mais para trás. Autorizado Gustavo, a bola viaja para dentro da área, cabeçada, tirou a defesa. Chegou ali a briga. Vai sobrar para o Wallace, não, ela foi direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para Queimadense. Lembrando que o Leandrinho entrou agora há pouco, né? O camisa 20 foi ele que disputou essa bola ali no final. Pessoal da cidade de Serra Branca que está acompanhando nossa transmissão aqui, o Kleber Ribeiro, o Felipe Camarão, é isso? Felipe Camarão, a galera do Conectado está lá também, o Edinho do Feijão. Opa, olha a bola ali chegando.
Vitor Eduardo tranquilizou e aí desaba no chão para gastar um pouquinho mais de tempo. E o Anchieta de Livramento. É isso? Ah, tem um Alvinho também. Muito bem. Toda essa galera aí lá de Serra Branca acompanhando a transmissão. Muito obrigado pela audiência de todos vocês aí no YouTube do Jornal da Paraíba. 44 minutos. É a última volta no relógio aqui no estádio Carneirão. Vamos ver quanto vai dar de acréscimo o Douglas Magno. Mais 5, viu, Caco? Mais 5 minutos. Eu já posso dar diminuindo o ritmo também, igual o Serra Branca, porque vamos até 50. Então, opa, olha o Jadson, olha o Alisson também, empurra, empurra. E o árbitro chega ali, só conversa. Esse jogo tá quente, hein? Esse jogo tá ficando mais quente. No finalzinho aqui, cortou a defesa do Serra Branca. Agora é ataque contra a defesa. Últimos minutos, é a decisão da segunda divisão. Levanta a placa então o Guilherme Fonseca. Chegou ali o Vitor Eduardo. E aí desabou. Desabou. Disse ali que foi atingido. Camisa 12 do Serra Branca. Vamos rever o lance ali, quem estava na jogada com ele. Ou era o Tarles ou o Marcelo Duarte? Vamos ver ali, ó. Misael jogou lá pra frente. Era o Marcelo Duarte. O zagueirão tá dando uma de atacante lá, ó. Tentou cabecear. E não foi nada, né? Absolutamente ele nada. Ele caiu ali, né? Tá fazendo uma cera. E vamos ver se o Douglas Magno, ele acaba crescendo esse acréscimo. Porque no primeiro tempo a gente viu que era necessário acrescer depois de 5. E ele acabou não dando esse minutinho a mais. E aí, Caco, quando eu falo que a arbitragem deixou a desejar... E aí vem amarelo. Amarelo para o Vitor Eduardo, goleirão do Serra Branca. Exatamente por retardar a partida. Na minha opinião, ficou a dever em alguns critérios técnicos. A gente percebeu que em alguns momentos os critérios foram diferentes, né? Teve amarelo que deveria ter sido vermelho, por exemplo, ao menos na minha opinião, naquele pênalti, ele acabou não dando. Outros lances aí, jogadores mereciam amarelo, ele não deu. Teve lance que nem amarelo, nem cartão precisava, ele acabou dando. Então, mas entre mortos e feridos, estão se salvando todos. Exatamente. E por enquanto, quem está se salvando ainda mais é o Serra Branca. 46 minutos, segundo tempo. Vamos chegando aos 47. O Serra Branca vai ficando com o título. Você tá vendo o placar aí, Serra Branca 1, Queimadense 2? Mas só para te lembrar, tá? No placar agregado tá dando o Serra Branca porque venceu o primeiro jogo por 2-0. Então, com o placar agregado está 3-2 pro Serra Branca. Serra Branca tentando manter ou ampliar esse placar. Para a Queimadense precisa de um golzinho para levar a decisão da segunda divisão para os pênaltis. Tem lateral esquerdo ali, o lateral esquerdo, na verdade, o Tauan. Tem cobrança para fazer ali do lado esquerdo. Vai lá, vai jogar essa bola para dentro da área. Não, preferiu cobrar curtinho ali, tentar segurar a bola no campo de ataque. Estourou a bola para cima do Tauan ali, a defesa da Queimadense. Tem pressa o time da Queimadense, tem o Wallace. Jadson recebeu aqui. Passou pelo Leandrinho. Fez abertura com o Tarles, que veio lá do lado direito, cruzou a bola, só que o passe aqui saiu forte demais, essa bola saiu, hein? Essa bola saiu. Maranhão não conseguiu chegar nela. E aí o Gustavo, olha só, Gustavo, pressa alguma, Gustavo. Experiência, né? Toda a experiência do mundo aí do Gustavo, capitão do Serra Branca. Já passou por Botafogo, Campinense, já passou pelo Alto Sport. Bola atrasada para o Wallace. 48 minutos. Pessoal do Serra Branca que está por aqui já grita é campeão. O Wallace virou líbero. Saiu da área. Mandou o lançamento para dentro da área ali para ver o que acontece. A cabeçada saiu ali. O Vitor Eduardo deixou com o zagueirão. Com o Vital. Chutão para frente. Agora é na base do desespero para a Queimadense. É na base da tranquilidade aqui para o Serra Branca. Temos uma viajada aí por Cruz do Espírito Santo, mas já voltamos pro gramado. Olha a bola de novo, chuveirada dentro da área. Queimadense agora vai aproveitar esse último minuto e meio para jogar tudo que pode dentro da área. E aí tem falta. E aí tem falta e desaba dois. Vitor Eduardo também. E dá aquela segurada. Vamos chegando a 49. Tem que ter acréscimo em cima dos acréscimos, né, Caco? A Queimadense, aliás, o Serra Branca vai
fazendo cera, tá no direito, mas já é pro árbitro aí pensar ao menos em mais um minutinho. Vamos ver o que vai acontecer. Segundo ele, vamos até 50, ou seja, é o último minuto de jogo. A Queimadense jogando ali, tentando chegar na área. Pediu falta, o árbitro deu. E aí é bola que vai ser jogada dentro da área. A falta foi em cima do Rafael Biapino, cometida pelo Iago Leite. 49,5, faltam 30 segundos, segundo o árbitro, para terminar o jogo. Rafael Biapino mandou a zagueirada todinha para dentro da área. É, pode ser o último lance do jogo. Vitor Eduardo aí preocupado. Misael, Marcelo Duarte, o Tarek, está todo mundo dentro da área. Só tem o Wallace no gol. Bola viaja para dentro da área, cabeçada, passa perto do gol do Vitor Eduardo. Quando ergue o braço, termina o jogo. Serra Branca, campeão paraibano da segunda divisão. Conquista o título time no Serra Branca, que já está na elite do futebol paraibano de 2023. No placar agregado 3-2. Aqui no jogo, no segundo jogo no estádio Carneirão, Serra Branca 1, Queimadense 2, mas no placar agregado pela vitória por 2-0, tá aí o Marcelinho Paraíba, 3-2 no placar agregado, pela primeira vez Marcelinho Paraíba como técnico garante o título de campeão, comandando uma equipe, ele que chegou ao Serra Branca que foi montado para ser uma equipe forte nesta segunda divisão. E promete vir forte na primeira divisão em 2023. Os jogadores do Serra Branca comemoram, se abraçam. Queimadense, o pessoal fica triste, acreditando que podia chegar a esse golzinho que levaria a decisão para os pênaltis. Mas não teve acréscimo, não teve um minutinho a mais, de jeito nenhum. O Douglas Magno de Melo encerrou aos 50 minutos. Serra Branca, campeã paraibana de 2022 na segunda divisão. E aí é festa no gramado do Carneirão. Tome festa, as famílias aí dos jogadores entram em campo. Todo mundo fazendo festa, comemora, abraça. Tá aí o Vitor com a família. Família também do Juan Patrick tá por ali também. As esposas, né, dos jogadores que vieram aqui para acompanhar a partida. Max Oliveira e Fábio Hermano, vocês estão à vontade aí, viu? Quando o pessoal chegar, quiser chamar, fique à vontade para poder trabalhar. E a gente está aqui apenas narrando as imagens que a gente pode ver pela BK Produções dentro do YouTube do Jornal da Paraíba. Max Oliveira. Muita comemoração por aqui, viu? Do Serra Branca. Torcedores, inclusive, tendo acesso agora ao gramado para comemorar junto com os torcedores. O Marcelinho bastante emocionado. E quem passou por aqui, inclusive, chorando bastante, foi o Davi Ceará, né? Camisa 10, jogador decisivo, que acabou sendo expulso ainda no primeiro tempo, acho que sentindo um pouco, né, da responsabilidade nesse jogo, por pouco a equipe acabou não sendo prejudicada. Mas a gente está tentando fazer contato aqui com os jogadores para poder trazer aqui, né, na nossa transmissão, depois dessa campanha do... Gustavo, dessa campanha do Serra Branca, 14 jogos, 10 vitórias, 3 derrotas e 1 empate. Chegando aqui o Gustavo, capitão, que vai erguer a taça. Gustavo, tem a responsabilidade aí de levantar essa taça, né? Qual o sabor, qual a importância dessa conquista? Você vai dar pro Carlão, viu, Max? Até primeiro... Carlão, que vocês, o Carlão acabou sendo substituído, você ficou como capitão. Como é que vai ficar essa definição e saber a importância, né, desse título, desse projeto de Serra Branca, que chegou como dos favoritos e dentro de campo acabou consolidando isso com o título? Graças a Deus nós conseguimos nosso objetivo, o primeiro objetivo de uma competição como que vai ter um acesso, é o acesso, e nós conseguimos. E o nosso segundo objetivo era o título e graças a Deus nós conseguimos. A respeito de quem vai levantar a taça, Marcelo lá no começo falou que o time dele tinha 3 capitães, que era eu, o Jário e o Carlão. E lá na hora de levantar, nós 3 vamos levantar o caneco. Mas graças a Deus que nós conseguimos esse título. Primeiro título de Marcelinho como treinador, vai ficar na história, nós jogadores também. Jogador, atleta tem que marcar história e, hoje nós marcamos história no Serra Branca. O time soube sofrer ali no finalzinho para administrar o resultado? Não, sim. Infelizmente nós perdemos um jogador de muita qualidade, que é o Davi, né? E nós conversamos muito, que era fechar, deixar de jogar pelos lados. A nossa experiência nos ajudou muito. Sofremos, mas conseguimos segurar e, graças a Deus, consolidar com o título. Valeu, obrigado aí ao Gustavo, que vai fazer festa lá com os outros jogadores. E a gente aguarda para falar com o Marcelinho também, com outros personagens dessa conquista. Repito, né? A campanha da equipe do Serra Branca, 14 jogos, 10 vitórias, 3 derrotas e 1 empate, né? Chegou nessa reta final realmente com um retrospecto muito positivo, mesmo perdendo hoje, tinha a gordura, né, de poder ter vencido o primeiro jogo por 2-0, ficou com o título.
É isso, Max, depois você descobre aí quem é que vai levantar a taça, né, de campeão com o Serra Branca, né? Já que o Marcelinho Paraíba disse que tinha três capitães, vamos ver quem é que vai, né? O Carlinho, o Carlão começou. O Gustavo terminou o jogo. Aí a taça de vice-campeão, né, que vai ficar com a Queimadense. Faber Mano, se tiver pronto aí com o pessoal da Queimadense também, né, que lutou bastante, né, Thiago? Caco, eu sei quem vai levantar, mas eu digo só em off. Ah, tá certo, muito bem. O pessoal da Queimadense tá ali reunido. Eu acho que o Eric Cabral, na verdade, exaltando a luta dos seus jogadores nesse finalzinho, principalmente. Sim, a Queimadense, né, foi guerreira, valorizou muito o título do Serra Branca e deu aquele calor. É, tudo bem que o Serra Branca teve um jogador a menos desde o começo do jogo, isso acabou equilibrando mais o confronto, mas a Queimadense foi guerreira, tá de parabéns. As duas equipes estão de parabéns por conseguir o acesso. É isso. E a gente viu ali no comentário, ali na conversa ali do Max, né, com o Gustavo, essa coisa do Davi Ceará, né, que foi expulso ali com 15 minutos. Imagina o que fica na cabeça do jogador, né? Ele que é uma das peças importantes desse time do Marcelinho Paraíba, que por pouco a Queimadense não consegue esse gol aí para levar a decisão para os pênaltis. Imagina, né? Ele que é uma figura importante, ser responsável talvez por um momento difícil do time do Serra Branca. E é uma mistura de sentimentos, né? Tem a revolta inicial por ter sido expulso. E agora esse último choro aí, eu acredito que é mais um choro de poder tirar tudo, toda aquela carga pesada da responsabilidade de uma competição como essa, do investimento que foi feito, para que pudesse tirar de cima dele, né, toda essa carga e a conquista, né, até emocionante para ele como jogador. Então acredito que o Davi Ceará, ele chora por dois motivos, inicialmente pela expulsão, mas agora mais pelo alívio da conquista. Marcelinho Paraíba Sósia aqui está desesperado mandando mensagem, fala pro repórter que o Sósia tá mandando um abraço pro Marcelo. Tem mais? Não? Posso falar, né? Então, fala pro repórter que o Sósia tá mandando um abraço aqui e parabenizando ele aqui. É o Sósia, o Marcelinho Paraíba Sósia. A gente tá vendo no vídeo aqui, eu não sei quem chamou, acho que foi o Fábio. É, tá a presidente da FPF aqui, a Michele Ramalho, que vai falar isso, Fábio. É isso mesmo, Caco. Michele Ramalho, boa tarde. Finalizada a segunda divisão, um campeonato que a federação teve muitas dificuldades, principalmente em relação a estádios, né? Qual é o sentimento aí depois de ver a competição realizada e dentro do prazo, né? Que era o principal medo, né? Não conseguir terminar ainda esse ano. Antes de mais nada, o sentimento hoje é de alegria, de satisfação por estar entregando mais uma competição a todos os torcedores paraibanos. Agradeço demais também ao Jornal da Paraíba por também ter proporcionado também essa alegria aos torcedores que ficaram em casa. E fico muito feliz por estar sendo entregue esta competição. E, ao mesmo tempo, fico muito preocupada ainda com as demais competições que vamos fazer. Agora temos a terceira divisão, temos a primeira divisão. Infelizmente, ainda só temos dois estádios na Paraíba que estão liberados. Então, isso fica um pouco a preocupação, visto que agora vamos iniciar a primeira divisão e temos muitos times da terceira e da primeira do Sertão que vão passar realmente por dificuldades, e eu clamo e peço a todos que estão envolvidos em todo esse... Eita, pode cortar? Não. Pode. Tá, corta? Não. Não, estamos ao vivo. É ao vivo. Então, eu peço a todos que estão participando de todo esse processo, realmente ajuda, porque está muito difícil fazer essa competição que vamos iniciar agora a terceira divisão. Nesse instante, acabo de receber telefonema dos times do Sertão e fica aquela interrogação de onde vamos fazer essa terceira divisão, que já é para se iniciar a próxima semana. Em relação à primeira divisão, já tem data prevista para o arbitral, para definir regulamento? Data de início, né? Muitos estaduais pelo Nordeste, pelo Brasil, vão começar já na primeira semana, segunda semana de janeiro. Essa é a ideia da FPF também para o Campeonato Paraibano? Sim, com certeza. Nós vamos iniciar o nosso arbitral. Próxima semana já está marcado. E a ideia é que a gente inicie realmente a primeira divisão no início de janeiro, mas volto a dizer, tudo também vai depender da liberação dos estádios, visto a grandeza da competição da primeira divisão, e nós não podemos de forma nenhuma ter apenas dois estados liberados para a nossa primeira divisão. Tá certo, obrigado à presidente Michele Ramalho, que daqui a pouco vai participar aí da Fábio. Cerimônia de premiação dos dois times.
Max. Deixa eu aproveitar aqui e falar com o Davi, né? Um dos personagens dessa, não só desse jogo, mas principalmente dessa campanha na reta final, Davi. Você foi um jogador mais decisivo do Serra Branca, fazendo gols, com boas atuações. E hoje, imagino que você tenha ficado ali muito apreensivo depois de ter sido expulso no jogo. Você é muito emocionado após a conquista. Fala um pouco do sentimento, né, de levantar esse título com a equipe do Serra Branca. Aproveitar para apresentar aqui também o Levi, né, seu filho, que está fazendo festa com você nessa conquista de hoje. Parabéns vocês também, Max, pela transmissão. Vocês têm feito um belo trabalho. E o futebol paraibano merece esse reconhecimento. Cara, é final, né? O nervo da flor da pele. Já pedi perdão para os meus companheiros, até para a arbitragem. Não é uma atitude minha, não é coisa que eu faço. Por isso peço perdão aqui até para vocês aqui, para eles, né? Desculpa pelo que eu fiz e agradecer a Deus e aos meus companheiros. E falar que fomos decisivos, não fui decisivo. Eu só consegui fazer esses gols porque meus companheiros me ajudaram. E a prova disso é agora. Ganhamos a final, para a glória de Deus. Agora é descansar e ver o ano que vem. Valeu, obrigado, parabéns aí pelo título. Davi Ceará, bastante emocionado e também aí com a família, né? Com o filho Levi fazendo festa por aqui, Caco. Muito bem, a gente está vendo já o pessoal se preparando para a premiação, né? Vamos, pelo jeito, ter a premiação ali para o time de arbitragem que trabalhou aqui nesse jogo decisivo da segunda divisão, o Douglas Magno de Melo, o Rafael Guedes Lima, a Flávia Renali Costa e ainda o Guilherme Fonseca, que vão receber ali as medalhas da arbitragem. Virou praxe, né, no futebol brasileiro, esse negócio de aliás, no futebol mundial, né? Os árbitros também receberem ali as medalhas da final. É justo, porque merecido. É uma lembrança... Do trabalho feito... Os treinadores também merecem. Os treinadores também merecem. Tem competição merecem. Que o treinador não recebe. Pois é, mas merece e é importante em qualquer equipe de futebol, né? Sem dúvida. É importantíssimo. É claro que a gente sabe que tem aquela turma que sempre dentro de campo comanda os jogadores, capitães experientes, enfim. Mas o técnico é super importante. Fábio Hermano. Tô com o técnico Hélio Cabral, da equipe da Queimadense. Hélio, o título não veio, né? Ficou perto, né? 2-1 ali por um gol. Mas o objetivo principal foi alcançado, né? Que é colocar a Queimadense de volta na primeira divisão depois de 9 temporadas. Qual a tua avaliação do jogo de hoje também dessa segunda divisão da Queimadense? Não, cara, pelo que a gente começou, do jeito que nós começamos, sabe, cara? É o nosso presidente sozinho pra poder bancar tudo, tá entendendo? Mas, graças a Deus, cara, fizemos um grupo forte. Os moleques novos, tá, jogadores novos, mas comprou a ideia legal mesmo. E fizemos um bom trabalho, cara. Independente de tudo, começamos a essa segunda divisão. Fizemos um excelente primeira fase. Mas, né? Mas foi tudo perfeito para nós, tá entendendo? Infelizmente, Infelizmente o título não veio, tá entendendo? Mas graças a Deus, tá entendendo? Conseguimos acesso, queríamos já a cereja do bolo, mas infelizmente não veio. Mas estamos cabeça erguida, caímos de pé, sabe? Até pela condição que nós tínhamos de participar na segunda divisão. E hoje, né, só tenho a agradecer. E agora é pensar na primeira divisão, tentar fazer um time bom, né? Porque dispute de igual para igual com o pessoal da primeira divisão. E possam fazer uma boa campanha na primeira divisão. Vai continuar para 2023? Estamos conversando. Conversei com o Humberto aqui, tá entendendo? A gente está vendo. Não fechamos ainda, mas estamos conversando. E tá bem pertinho de fechar. E se Deus quiser, vamos continuar na primeira divisão com a Queimadense. Tá aí, obrigado, Hélio Cabral, técnico da Queimadense, vice-campeã da segunda divisão do Campeonato Paraibano. Caco. Obrigado, Fábio. Obrigado aí. Pelo Hélio também, né? Eu acho que a Queimadense chegou no final ali com todas as condições de conseguir aquele golzinho que levaria a decisão para os pênaltis. Não veio, né? É futebol, faz parte. E agora, título para o Serra Branca. Thiago. Ô, Caco, eu deixo até a sugestão aí para os companheiros Max e Fábio, se puderem, a gente também escutar ver também o Arthur Alves, né? Fazendo balanço aí do que foi a arbitragem nessa segunda divisão, para que a gente também possa ouvir o lado da arbitragem. Mas o Hélio está correto, ele sabe que é uma equipe mais limitada
financeiramente, é um elenco mais limitado tecnicamente do que o Serra Branca. Então, a Queimadense fez o que pôde, Caco. E como eu falei, valorizou o título do Serra Branca, porque fez, principalmente nesse segundo jogo, fez um bom jogo. Fez uma boa partida. E nesse segundo tempo também, né? Pois é. Chegou a... Teve oportunidades, bola na trave, na primeira etapa ainda. Teve bola na trave, exatamente. É isso. Mas um tem que vencer, né? E aí, Queimadense que vem para receber aí as suas medalhas e o troféu de vice-campeã da segunda divisão do Campeonato Paraibano de 2023. Eu queria ouvir também o Marcelinho Paraíba, né? Ele como técnico, primeiro título como treinador, dirigindo o Serra Branca, chegou... já dirigiu outras equipes no futebol paraibano, mas teve oportunidade com o Serra Branca e conquista um título. Segunda divisão, não interessa, é título e vai estar guardado, tenho toda certeza, numa prateleira bem especial aí do Marcelinho Paraíba, que é um vencedor no futebol como jogador e começa aí o seu caminho de vitórias também como treinador agora diante do elenco, né? Do Serra Branca. Vamos que ele siga aí na carreira de treinador e tenha sucesso, muitas outras conquistas na carreira. O Marcelinho Paraíba, a gente está aguardando. A gente está vendo aí jogadores da Queimadense recebendo a medalha pelo vice-campeonato. Claro que não é aquela medalha um pouco amarga, né? Porque os jogadores mostraram, principalmente nessa reta final aí do segundo tempo, que tinham condições de, quem sabe, levar até a decisão para os pênaltis, mas não veio. E aí o pessoal ficou um pouco triste, já teve aquela conversa com o Hélio Cabral. O Hélio também, a gente viu ali até um pouco emocionado, batendo um papo ali com o Fábio Hermano. E é isso. Segundo lugar, nunca medalha de segundo lugar, é aquela coisa. O bronze até é com que o pessoal gosta, né? Quando tem uma medalha de bronze, porque afinal vem de cima de uma conquista. A gente sabe que no futebol não tem. A medalha de bronze é mais nas Olimpíadas, aquela coisa eu toda. Eu não penso dessa maneira, mas a gente sabe que a maioria dos brasileiros tem um pensamento exatamente, que é o seguinte, que o segundo colocado é o primeiro dos últimos. Eu não vejo dessa maneira. Então, a Queimadense também está de parabéns e creio que estão recebendo, claro, aquela frustração de não ter sido campeã, mas conseguiu acesso. Um acesso num campeonato difícil, bem disputado, e vai voltar depois de 9 anos, como bem falou o Fábio Hermano, a primeira divisão do campeonato estadual. A gente viu agora o Hélio Cabral ali cumprimentando a direção do Serra Branca, né? Afinal, conquistaram o título de forma limpa dentro do gramado, e o Hélio Cabral ali cumprimentando ali. A gente sabe que a importância que é, você foi derrotado, mas está ali reconhecendo que a outra equipe foi melhor, né? Uma questão que a gente trouxe até nas outras transmissões, Caco, é como o amigão vai ficar congestionado, né? Porque tem 4 equipes que devem mandar jogos no amigão. A não ser que o estádio de Queimadas seja liberado, né? Que eu acho... A gente sabe que o estádio de Queimadas foi construído, né? Foi reformado. Sim. Exatamente para que a Queimadense jogasse exatamente lá. Mas não foi liberado. Eu acho um estádio com potencial massa de se fazer futebol, né? Mas eu não tenho certeza, mas a informação que eu tenho é que, por exemplo, lá ainda não tem cabines de imprensa. Ou seja, isso é importante, precisa ter, né? Como é que a imprensa vai poder dar visibilidade à Queimadense nos seus jogos em casa? Hoje é 1º de novembro, hein, gente? Hoje é 1º de novembro. Então há tempo de se construir aqui. A gente tem aqui, por exemplo, no Carneirão, né, uma estrutura... Temos duas áreas de imprensa. Duas, né, áreas de imprensa, uma estrutura que dá para acomodar a imprensa, seja rádio, seja televisão, para fazer os jogos tranquilamente. Não tem problema. Assim também como o estádio em Sapé, a Toca do Papão, que recebeu toda essa segunda divisão. A Toca do Papão até mais do que aqui. Exatamente. Né? Então, a engenharia, digamos assim, não é tão complexa para se construir cabines de imprensa no estádio de futebol, principalmente no estádio de futebol que não tem uma arquitetura tão imensa, né? Não é tão colossal, né? Exatamente, são cidades pequenas, que tem arquibancada pequena, enfim, então é possível construir isso aí em 60 dias tranquilamente, é só ter aquela questão da vontade de se fazer isso e que esses estádios possam ser vistoriados o quanto antes, né? O que faltar de documentação seja providenciado o quanto antes, para que não aconteça no início do Campeonato Paraibano
aquela procissão que a gente toda vez faz de talvez ter que adiar campeonato, início de campeonato e tudo mais. Max Oliveira chamou. Tô aqui com o Arthur Alves, né? Tô na marcação do Marcelinho também, mas ele tá posicionado ali na fila para receber sua medalha. A gente fala aqui com o Arthur para fazer um balanço dessa arbitragem, né? De modo geral, o Campeonato Paraibano da Segunda Divisão, Arthur. Como é que vocês fazem o balanço final depois dessa final de hoje, depois de um jogo disputado, mas enfim, contribuição da arbitragem para essa competição. Boa tarde, Max. Boa tarde a todos os amigos da CBN, Jornal da Paraíba. Vocês cobriram as semifinais, as finais. Para nós, valorizou muito essa competição. Eu faço um balanço muito positivo das 54 partidas. Tivemos poucos equívocos. Fizemos um trabalho de edição de vídeo. Vamos trabalhar com os árbitros e árbitros assistentes na pré-temporada para o Paraibano de 2023. Então, no geral, a arbitragem foi muito bem. Não teve interferência no resultado, não teve interferência do vencedor. Eles foram decididos no campo de jogo. E hoje, finalizando, a equipe do Douglas foi exemplar. Coibiu a indisciplina, como que tem que ser feito. Eu agradeço a todos vocês, contamos sempre com essa parceria, Jornal da Paraíba e Federação Paraibana. Valeu, obrigado, Arthur Alves, presidente da Comissão Paraibana de Arbitragem. Eu estou aqui, viu, Caco? Pertinho aqui da taça do campeão paraibano da segunda divisão. Pois não, Thiago? Marcar o Marcelinho é difícil, é melhor você não fazer isso. Então vou buscar outra estratégia, né? Mas pelo menos aqui estou perto da taça. Eu tenho certeza que ele gosta de taça, né? Tem algumas na sua prateleira. Pode ser que ele apareça, Max Oliveira. Então a gente fica na expectativa aqui do Marcelinho, mas dá para mostrar um pouquinho mais aqui da taça de campeão, confeccionada aí pela Federação Paraibana de Futebol. Um modelo até diferente, bonito, né? E daqui a pouco será erguida pela equipe do Serra Branca. Fica a interrogação. Se o capitão que terminou o jogo, o Gustavo, ou o Carlão, que foi o capitão da equipe durante praticamente todos os jogos na competição. Ô, Caco, seria a nossa orelhuda da segunda divisão? Parece, né? Parece aquela taça da Champions League, né? Guardadas as devidas proporções. Daqui a pouco o pessoal tá aí me cornetando aqui no chat. É que o pessoal leva ao pé da letra. Hoje a galera tá levando tudo ao pé da letra. Parece mesmo. Não parece? Guardadas as devidas proporções. Fala, Fabinho. Tô aqui com o Cláudio, né? Jogador da equipe da Queimadense, né? Atacante. Ele que fez 7 gols, acabou na vice-artilharia da segunda divisão. O título não veio, Cláudio, mas você individualmente, né? Fez muitos gols, a equipe conseguiu acesso. Como tu avalia essa campanha da Queimadense? Eu avalio, graças a Deus, só dar glória a Deus, pelo belíssimo trabalho que a gente fez, chegar nessa final e conseguir esse tão sonhado acesso para a Queimadense. E parabenizar meus amigos, meus companheiros. E infelizmente nós fizemos uma boa partida, mas infelizmente levamos um gol. E só tenho a agradecer mesmo a Deus, a todos meus companheiros, comissão, ao presidente Humberto, ao treinador Hélio, pelo excelente trabalho que todos fez. Fico feliz por ter marcado meus gols. Agora é agradecer a Deus, continuar trabalhando, que eu creio que, se Deus quiser, ano que vem pode vir grandes coisas boas aí. Fica na Queimadense? Ainda não sei. Vou entregar a Deus, vamos confiar em Deus e deixar ele agir. Tá aí, valeu, Cláudio, atacante da Queimadense. Caco. Muito bem. A gente tá vendo aí os jogadores do Serra Branca já receberam aí suas medalhas, né? Estão recebendo medalhas, exatamente. Marcelinho Paraíba tá vindo aí. É isso, viu? Eu já vi Marcelinho comemorando muito título pela televisão, você como jogador. Agora, nessa carreira ainda nova, né? Na trajetória curta no futebol, como técnico, queria saber o sabor dessa conquista de colocar a medalha no peito de campeão. Como treinador, Marcelinho? Rapaz, é um sabor muito especial. Eu já me emocionei bastante hoje já. Acho que não tem mais nem lágrima. Mas eu quero aproveitar e agradecer primeiramente a Deus, né? Porque sem Ele nada podemos fazer. E feliz demais, cara. Feliz demais. Eu tenho certeza que com esforço, com trabalho, com dedicação, a gente consegue vencer sempre. E a gente trabalhou muito. Quero agradecer também à diretoria, que Deus deu todas as condições para que nós pudéssemos desempenhar um bom trabalho. E hoje nós fomos coroados aí com o título. Nós já tínhamos conseguido a classificação para a primeira divisão, mas sempre é bom ser campeão. Estou feliz demais. Espero que possa ser o primeiro de vários e vai vir pela frente aí. Claro que hoje o momento é de comemoração, mas projetando o futuro. Você segue aí no comando da equipe para a temporada do ano que vem, na primeira divisão? Quando eu aceitei esse desafio de vir comandar na segunda divisão, conversei com
Alexandre, nosso presidente, com a diretoria, que o projeto aqui é para ficar muito tempo no clube, né? É, e a gente subindo degraus e degraus devagarzinho. E hoje a gente conseguiu já dar um passo. Conseguimos botar o time na elite do futebol paraibano. Eu creio que eu vou permanecer, mas ainda não tem nada definido ainda. Eu acho que a gente estava focado para essa final. Essa semana nós vamos sentar e conversar. E permanecendo aqui, com certeza a gente já continua os trabalhos, porque a gente tá, a cabeça não para. A competição da segunda divisão acabou hoje, mas a gente já vai começar trabalhando, ver os jogadores que a gente pode trazer para reforçar ainda mais esse grupo aqui para disputar uma primeira divisão. Valeu, obrigado Marcelinho, aí, parabéns pelo título. Momento aí que os jogadores vão erguer a taça. Exatamente, o presidente da Federação Paraibana de Futebol, Michele Ramalho, vai entregar a taça. Vai ser o Gustavo a erguer a taça do título da segunda divisão para o Serra Branca. Fogos aqui no Campeirão! Isso, Serra Branca, campeão paraibano da segunda divisão. E a gente encerra a nossa transmissão exatamente com essa imagem do Gustavo, capitão da equipe, dos jogadores do Serra Branca levantando a taça. Lembrando que Serra Branca e Queimadense vão estar na primeira divisão de 2023. Você conferiu aqui no Jornal da Paraíba os detalhes da segundona. Até o ano que vem, hein? Ano que vem tem mais campeonato paraibano, só que dessa vez na elite, na primeira divisão, que começa em janeiro. Thiago Loureiro, muito obrigado pela transmissão, muito obrigado pelo, mais uma vez pela companhia. Esperamos até você na próxima. Valeu, Caco. Um forte abraço, satisfação. Parabéns à equipe do Serra Branca, parabéns à Queimadense, porque antes de tudo veio o acesso. Obrigado, Max Oliveira. Obrigado, então, Fábio Hermano, pelo trabalho aí no gramado. Muita gente aí no gramado festejando o Serra Branca, campeão. Esse você que acompanhou a nossa transmissão. Jornal da Paraíba, na segunda divisão do Campeonato Paraibano. Serra Branca, campeão. Cabo Branco.